Neto chegou, Guilherme. Ana Maria. Betinho, por fora tava feio, porque essa coisa ficou pior ainda, eu não vi, né? De longe tava feio, perto assim tá longe. Porra, o vídeo ficou pior do que na sua foto. A nossa casa, o nosso estádio. Eu falar do estádio, para mim, é um motivo de muito orgulho, né? Enfim, depois de nós conseguirmos aí passar por várias e várias etapas, não foi fácil, nós vamos sim começar a construção do nosso estádio. Eu acho que esse é o grande presente de Natal para a torcida do Atlético e eu estou muito feliz em poder estar dando essa notícia aqui. A nossa torcida é o 12º jogador em campo. O Atlético realmente vai iniciar a construção da sua casa e ali naquele nosso estádio nós vamos ser gigantes, como nós já somos no Mineirão, como nós somos no Independência, só que com a diferença, vai ser dentro da nossa casa, é um sonho realizado, né? O dia que nós, atleticanos, entrarmos ali dentro daquele estádio, do nosso estádio, para torcer pelo nosso clube, eu tenho certeza que vai ser um momento de grande emoção.
e ele está para acontecer. A Arena MRV é uma realidade, ela começa a ser construída agora, no início de 2020, e nós acreditamos que em 24, 26 meses ela vai estar pronta e entregue para que a gente possa fazer uma história maravilhosa lá dentro. A torcida do Galo é a maior de todas, a mais apaixonada. Essa torcida do Atlético, que é a torcida mais fanática do Brasil, eu fico pensando, nossa, esse dia está para chegar. E esse dia vai ser um dia de grande realização, acho que para todos nós atleticanos que sonhamos com o nosso estádio. Torcedor atleticano pode começar a contar os dias. Em 26 meses, nós todos vamos estar lá e vamos inaugurar essa arena que será a grande redenção do nosso clube. Se houver uma camisa preta e branca pendurada no varal durante a tempestade, o atleticano torce contra o vento. E aí, beleza? Ótima tarde para você, torcedor atleticano. Ótima tarde para você, torcedora alvinegra. Sejam todos bem-vindos a mais uma transmissão ao vivo pela TV Galo. Hoje, domingo, 16 de fevereiro, dia de Campeonato Mineiro, sexta rodada. Bola rolando daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde, para Atlético e Caldense, direto aqui, do Gigante da Pampulha. O Estádio Mineirão recebendo mais uma vez o Clube Atlético Mineiro. E a partir de agora, vamos trazer muitas informações desta tarde, que promete ser muito agitada aqui na região da Pampulha, aqui no Estádio Mineirão. E ao meu lado, para participar dessa transmissão, Caio Freitas, nosso analista de números, sempre conosco, Caio. Ótima tarde para você, seja bem-vindo. Mais uma vez, um prazer tê-lo participando com a gente dessa transmissão. Boa tarde, Pinel, prazer é meu, boa tarde ao torcedor que já está nos acompanhando aí. Tarde muito especial hoje, né? Tem ídolo chegando, time feminino sendo apresentado também para a torcida. E claro, né, um grande jogo aí do Campeonato Mineiro, Atlético buscando seguir, né, na liderança do campeonato e buscar uma sequência positiva aí também na temporada. Uma live especial hoje aí, muita coisa legal para o torcedor. Pois é, daqui a pouquinho a apresentação ao vivo do Diego Tardelli, ele que chegou a Belo Horizonte ontem, foi recebido literalmente nos ombros do torcedor atleticano. A gente pode até falar um pouco mais a respeito disso ao longo dessa nossa transmissão, mas para a gente não perder muito tempo, né? A delegação do Atlético já está aqui no Estádio Mineirão e a gente vai trazer imagens recuperadas da chegada dos jogadores. O Felipe Ribeiro,
está lá por baixo, acompanhando toda esta movimentação de bastidores. Felipe Ribeiro, boa tarde para você. Traga essas informações para o torcedor atleticano. Estamos aqui com o Gabriel, parou realmente para atender a TV Galo. Gabriel, expectativa para essa partida contra a Caldense nessa tarde? Expectativa grande para podermos fazer um grande jogo, uma equipe muito qualificada, mas estamos dentro da nossa casa, sobre o apoio do nosso torcedor, então a gente está com expectativa, estamos em condições de fazer um grande jogo e buscar essa vitória. Partida para buscar manter a liderança, né? Sim, com certeza. É um momento importante, né, do campeonato contra uma equipe também que está brigando na parte de cima da tabela. Então, como eu falei, do lado do nosso torcedor, vamos procurar fazer um grande jogo para a gente se manter na parte de cima da tabela. E o primeiro jogo no Mineirão no ano, né, Gabi? É verdade, muito bom aqui também. É a nossa casa aqui também, a casa do Galo, lugar de grandes jogos, de grandes conquistas. A gente está preparado para fazer um grande jogo. Para te liberar, Gabriel, fala um pouquinho aí da chegada do Tardelli, né, jogador, novo reforço do Galo. Olha, o Tardelli dispensa comentários, né? Um ídolo, é um craque, então a gente está muito feliz com esse retorno dele. Tenho certeza que ele vai acrescentar muito. Valeu, obrigado, boa sorte, bom jogo. Pinel, com você. Obrigado, Felipe, que ao longo dessa transmissão vai trazer ainda várias informações, muitos eventos programados para a tarde deste domingo aqui no Estádio Mineirão. Como o Caio já destacou, né? Teremos, além da apresentação do Diego Tardelli, a apresentação da equipe do Galo Futebol Feminino para a temporada 2020. Muitas caras novas, não só no elenco, mas também na comissão técnica. As atleticanas vão entrar no intervalo do jogo para receber o calor da torcida alvinegra para esse primeiro contato na temporada 2020, que promete muita coisa, né, Caio? O time do Atlético que já tem agora em março a disputa da Série A2 do Campeonato Brasileiro, buscando uma vaga na elite do futebol nacional na categoria para as mulheres. É isso, vai ser bem legal, né, para a gente conhecer as novas contratações, esse novo grupo para 2020. Legal também para elas, né, pisar aqui no Mineirão, receber o apoio, o reconhecimento da torcida. E é uma temporada já com grandes desafios, né, o Atlético buscando acesso aí no Campeonato Brasileiro. E estou muito ansioso para ver esse time jogar, treinador novo também, né, um trabalho que vem sendo desenvolvido e acho que vai alcançar uma boa evolução nessa temporada, né. Então, vai ser legal também receber as atletas hoje aqui. Time que já conhece seus adversários na Série A2 do Campeonato Brasileiro. Daqui a pouquinho a gente traz outras informações a respeito. Daqui a pouquinho também a apresentação ao vivo do atacante Diego Tardelli, hein? Diego Tardelli, que vai conceder entrevista coletiva na sala de imprensa aqui do Estádio Mineirão. Posteriormente, no intervalo do jogo, vai subir ao gramado para saudar a massa presente aqui ao Gigante da Pampulha. Até aproveitando para dar um pulinho ali na sala de imprensa, saber como é que está a movimentação no momento. Será que já está tudo pronto ali para a coletiva do Tardelli? Ó, jornalistas já posicionados, a imprensa na expectativa, na ansiedade de ter o primeiro contato com o ídolo, que chegou ontem, né, Caio? Mas não conversou ainda com a imprensa. Alguns jornalistas tentaram o contato com o Tardelli, mas ele estava naquela agitação toda no ombro da massa. Acho que fez um rápido registro apenas com uma das emissoras presentes. Acabou falando, claro, posteriormente, com exclusividade à TV Galo, em um vídeo que já está, inclusive, em nossas redes sociais, no Twitter, no YouTube, também no Facebook e no Instagram. E daqui a pouquinho vai poder trocar essa ideia com os jornalistas, falar muito a respeito desse retorno dele. Essa que é a terceira passagem dele com a camisa do Atlético. É isso, bem legal, né? Inclusive esse vídeo que você falou, mostrando ali os bastidores, né, da chegada. E foi sensacional, né? Ver a chegada dele recebido ali nos braços da torcida e mostra a importância, né, de um ídolo, uma referência, né, que faz essa conexão mesmo da paixão do torcedor pelo clube. Mas o ídolo é o cara que representa isso, né? E o Tardelli chega trazendo de volta essa conexão e, claro, é um reforço muito importante para jogar, né? Vai reforçar muito bem ali o time, o ataque. E tô ansioso também, né, para ver como é que vai ser aí as primeiras palavras do Tardelli nesse segundo retorno, né, ao Galo. Mais ansioso ainda para ver ele, né, estrear, sabe? Pode demorar um pouco ainda, mas quando jogar, com certeza vai fazer o que sempre fez, né? Sempre foi um cara que representou bem, vestiu a camisa e muita qualidade, né? Quando a gente fala em Diego Tardelli, acho que tantas lembranças vem à mente, né? Tanto da primeira passagem ali, 2009,
principalmente quanto de sua segunda passagem, 2013 em diante, com a conquista de estaduais, Copa do Brasil, Copa Libertadores da América, Recopa Sul-Americana, artilharia, é um cara que hoje é o 15º artilheiro na história do Clube Atlético Mineiro. Enfim, o nome dele já está marcado na história do Galo, mas a partir de agora abre-se uma nova página nessa história, né, para que ele possa escrever novas conquistas e alçar voos ainda maiores, né, Caio? É isso, é uma história muito bonita, né? Como você disse, chegou em 2009, em um momento diferente do clube. O Galo passava por uma reconstrução e ele foi muito importante naquele momento. Depois chegou já para se consagrar num momento muito bom do clube. E agora parece que vai começar já. Ah não, o Tardelli chegou no estádio agora. Tardelli, chegou a informação pra gente que o Tardelli já está no estádio. Daqui a pouquinho se dirige para a sala de imprensa para entrevista coletiva. Até aí a gente vai transmitir essa entrevista. Mas você pode concluir o seu raciocínio, Caio. E aí chegou em 2013, né, para se consagrar mesmo como ídolo, sendo protagonista nas conquistas, né, em 2014 também. E agora volta, é interessante isso também, né, ele aceita esse desafio. É sempre legal ver o momento do retorno, né, de um ídolo. É um cara que já fez a história, mas sabe também que nesse retorno, apesar de já ter uma história pelo Galo, vai ser cobrado, vai precisar mostrar resultado. E é um cara que gosta muito disso também, né, do desafio. E tenho certeza que essa nova página que vai ser escrita vai ser muito vencedora também, Pinão. Um cara que é muito identificado com a torcida, gosta mesmo do clube, quando entra em campo ali, vencedor a mais. E tem muita qualidade, né? Eu acho que o Tardelli é o tipo de jogador que, com o passar do tempo, ele vai ficando melhor. A gente lembra que em 2009 ele foi mais artilheiro mesmo. Já em 2013, ali em 2014, dividiu até com o Ronaldinho a função de ser um criador, mais um organizador de jogadas. É um cara muito inteligente, né? Então é um reforço sensacional aí pro Dudamel, que já até falou, né, na coletiva sobre a contratação do jogador, já disse, pensa em várias formas de utilizar, tem isso também, um cara versátil e, enfim, eu tava até, né, fazendo uma pesquisa ontem ali dos momentos dele no Galo. No Atlético ele ganhou mais de 27, né, prêmios individuais. Tem já um retrospecto excelente com a camisa do Galo e acho que vai aumentar ainda mais essa história. Daqui a pouquinho, portanto, ao vivo aqui na TV Galo, a apresentação oficial do atacante Diego Tardelli. Já estamos com imagens ao vivo ali da sala de imprensa, no exato instante em que o Tardelli se dirige ali para a posição de entrevista, para atender aos jornalistas presentes aqui ao Estádio Mineirão. E aí o Rui Costa, diretor de futebol do Atlético, cumprimentando o Tardelli, vai entregar a ele a camisa do Clube Atlético Mineiro e nós acompanhando ao vivo este momento na TV Galo, pelo arroba Atlético no Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e no canal da TV Galo no YouTube, TV Galo Web. Diego Tardelli com sua camisa já personalizada e a número 9. Já Tardelli vestindo a camisa pela primeira vez no seu retorno, nesta que será sua terceira passagem pelo Atlético. Cai bem essa camisa no Tardelli, né, Caio? Fica bem, né? Já faz parte da história dele, e vê-lo também com a camisa do Galo faz parte da nossa história. É, usando a 9 ali, já beijando o escudo. Tá ali posando ainda para os fotógrafos dos jornais impressos e também da internet. Recebe neste momento seu cartão Galo na veia. Ainda posando para os fotógrafos ali na sala de imprensa. Dentro de alguns instantes teremos as primeiras palavras, a entrevista coletiva, a apresentação oficial de Diego Tardelli na equipe do Atlético. Agora de costas, né, para mostrar mais uma vez sua nova camisa, a camisa número 9, número com o qual ficou marcada a sua trajetória no Atlético, né, Caio? Sim, o número 9 no Galo, né, para muitos clubes é o 10 no Galo, o 9, né, de Reinaldo, de Marques e do Tardelli também, que fez muita história com esse número.
Vamos então acompanhar a entrevista com... Boa tarde a todas e a todos. De Diego Tardelli. Acho que é a primeira coletiva que eu participo tão concorrida assim, com tanta gente, com tanta expectativa. E eu venho aqui apresentar o Diego Tardelli, especialmente ao nosso torcedor, o que faço com enorme satisfação, porque eu sei o quanto é importante a gente voltar para casa, né? Então seja muito bem-vindo à sua casa. Obrigado. Né? E dizer ao nosso torcedor e aos senhores que esse é um momento importante para o clube, mas tenho certeza que é importante ao Tardelli também. Foi isso que eu sempre percebi. Essa é uma negociação que, pelo seu tamanho, ela teve várias versões. Eu tenho ouvido e tenho lido vários cenários para essa negociação, mas hoje nós vamos esclarecer a verdade aqui, como ela se desenvolveu. E eu começo dizendo que ela foi uma negociação que teve a participação direta e permanente do presidente Sérgio Sete Câmara, que esteve reunido com o Tardelli em São Paulo, esteve reunido com o seu representante, que aqui está, e que fez todos os esforços possíveis dentro daquilo que o Atlético tem como premissa, que é construir contratos que sejam equilibrados. Ele conduziu essa negociação sempre de forma muito pessoal, claro que eu fui na medida em que ele me chamou, especialmente na questão da matriz contratual. E qualquer versão diferente dessa não corresponde à verdade. Contribuiu decisivamente para o sucesso dessa negociação, para que o Tardelli esteja aqui ao meu lado. Portanto, essa relação foi construída pelo presidente e, principalmente, a vontade do Tardelli de voltar a vestir essa camisa e que ele veste hoje de uma forma nitidamente emocionada. Então, é importante que os fatos sejam colocados transparente possível. Tardelli, seja muito bem-vindo. Você vai encontrar um grupo extraordinário de jogadores que vão certamente contribuir muito para que você volte a ser feliz no futebol e possa dar muitas alegrias para o torcedor com essa camisa. Obrigado, Rui. Já fala já, velho. Uma coisa. Ô, Tardelli. Boa tarde. Eu queria que você falasse realmente essa sua escolha de voltar para o Atlético, né? Você colocou nas suas redes sociais, logo do anúncio, que é para voltar a ser feliz mesmo, vai receber um salário menor do que estava lá no Grêmio, mas aqui você tem uma história, tem essa identificação com a torcida, mais uma vez deu essa prova na sua chegada ontem em Confins. Boa tarde a todos. Pois é, como eu falei ontem, antes de ontem, quando foi anunciada a minha contratação, que eu volto para o lugar, né, que eu sempre gostei, que eu sempre fui respeitado, que eu sempre fui admirado, né, que eu tenho uma história linda aqui dentro. Eu acho que seria justo eu ter essa volta. Né? Infelizmente não, talvez eu tenha feito algumas escolhas na minha vida que, enfim, que eu pudesse ter tomado antes, né, talvez ter voltado para casa antes, mas queria um novo desafio, né, tentar fazer uma outra história em outro clube, que foi no Grêmio, que eu agradeço demais a oportunidade e o tempo que eu tive lá, né, mas eu pude perceber que aqui, acho que eu sou mais feliz aqui, né, ao lado da torcida que gosta de mim, ao lado dos amigos que torcem por mim, a todo esforço da diretoria que foi feito, né, na minha contratação, principalmente o presidente, ao próprio Rui, aos meus empresários, Beto e Juliano, né? Então, minha família, que foi fundamental também na escolha para a minha vinda para Belo Horizonte. Então, eu volto para ser feliz novamente, para eternizar meu nome na história do clube. Então, por isso que eu volto alegre, confiante, focado, e na esperança de repetir tudo que eu fiz, né, durante essa minha trajetória, onde eu pude ser feliz aqui no Atlético. Tardelli, você falou dessa expectativa de voltar a ser feliz aqui e citou as outras duas passagens. Você foi um jogador com uma característica em 2009 e outro em 2013 e 2014. Ali. Em 2009 você foi um centroavante mais dentro da área, em 2013 com outra característica. O Dudamel falou também que você pode jogar nas duas funções, falou que vai conversar com você a respeito. Queria saber qual é a sua preferência, se você prefere atuar como aquele homem centralizado, como foi em 2009, artilheiro do Brasileiro, ou se você gosta mais de jogar pelos lados, como foi na Libertadores de 2013. Ao longo da minha carreira eu fui
eu fui adaptando em várias funções, né, dentro de campo. Né? Quando eu comecei, quando eu vim para cá em 2009, eu era aquela referência ali na frente. Né? Acho que pela mudança do futebol, pela mudança dos esquemas táticos, né? Hoje eu sou um cara que eu gosto mais de flutuar, gosto de estar, né, rodando o campo todo, marcando. Né? Vocês já sabem mais ou menos as características minhas. Então, mas é de conversar, né? Conversar com o Duda aí, a gente não teve tempo de conversar sobre isso, mas fico à disposição dele da melhor maneira, do jeito que ele quiser. Seja bem-vindo, Tardelli. Obrigado. Muitos torcedores questionam esse momento que você passou pelo Grêmio, em que várias vezes você foi até reserva lá. Eu queria que você explicasse o que você acha que aconteceu, que não deu certo lá, e o que você tirou de lição para que a coisa funcione aqui no Atlético. Eu vim de uma temporada de 4 anos na China, né? Tomei praticamente um choque, né, de realidade, das mudanças no Brasil, né, em geral, com torcida, dentro de campo, extra-campo, rede social, enfim. Então isso me deixou um pouquinho para baixo, né, até comentei na época que eu estava no Grêmio, que isso me deixou um pouco depressivo, né, por ter tomado esse choque de realidade na minha volta do Brasil, por ter tido uma nova adaptação. Então eu creio que isso acabou me atrapalhando um pouco na minha passagem pelo Grêmio. Tive meus momentos, né, no Grêmio, mas não foi um bom ano passado, né? Mas serviu de adaptação. Então, talvez se eu tivesse ficado, né, esse ano, com certeza eu ia desfrutar melhor do campeonato, super adaptado. Então, volto depois de 4 anos, esse é o meu segundo ano mais adaptado, e eu volto para casa. Acho que tenho certeza que vai ser sucesso aqui. Tardelli, muito boa tarde. Boa tarde. Bem-vindo de volta ao Atlético. Obrigado. Queria fazer duas perguntas em uma. Primeira, quando é que você percebeu que havia cometido um erro em voltar para o futebol brasileiro, para um clube que não fosse o Atlético? E também, e o que você imaginava desde então para poder viabilizar esse retorno ao Galo? Desculpa, a primeira, como que é? A primeira pergunta, se você em algum momento, nessa passagem pelo Grêmio, se você pensou, nossa, eu deveria ter voltado ao Atlético ao invés de ter ido para o Grêmio, ou você procurou um caminho melhor, um caminho diferente para a sua carreira, já que você tinha, de fato, 2 passagens acumuladas pelo Atlético? Eu pensei da seguinte maneira. Aqui eu tenho uma história, né, eu tenho minha identificação, acho que tudo que eu fiz jamais será apagado, né? E eu fui buscar outras coisas, como eu falei anteriormente. Né? Queria estar num clube novo. As negociações com o Atlético na época não avançaram tanto como aconteceu esse ano. E, enfim, fui tentar buscar alguma coisa nova. Né? Mas eu, depois de 2-3 meses ali, eu já mandei mensagem para o Domênico. Já falei se dava para voltar o quanto antes, né? Infelizmente deixei alguns torcedores tristes, né? Então, com 2-3 meses ali, eu já tinha sentido que eu poderia ter voltado para o Atlético e que talvez eu seria mais feliz aqui. Tardelli, tudo bem? Imagino que se dependesse de você, você já saía daqui e direto para o campo para jogar, né? Mas quando é que você vai poder estrear? O que você imagina? Como é que você fisicamente? Queria pedir para você e o Rui também serem sobre tempo de contrato e tal, assinado aí. Eu acredito que, como eu estava parado, né, tive as férias, me apresentei normalmente, fiz uma semana de pré-temporada e depois houve a rescisão e eu fiquei parado todo esse tempo. Então, eu acredito, conversando hoje com a fisiologia, com a preparação física, eu acredito que entre, sei lá, duas semanas e meia, deve ser o tempo suficiente para mim poder talvez estrear, não sei, isso a gente vai ser bem conversado ainda. Enquanto o contrato, depois acho que o Rui pode passar melhor para vocês aí. Ô Tardelli, a gente estava ontem lá, bom, na apresentação, e acho que foi mais do que a segunda vez, né, que você já chegou nos braços da torcida, e a gente viu você até emocionado com aquele empurra-empurra. Queria que você descrevesse um pouquinho do que foi aquela recepção, se isso aumenta um pouquinho mais a sua responsabilidade, toda essa expectativa que tem em cima de você. E você deu um beijo na camisa, que é uma coisa que hoje ninguém usa mais. Ainda existe esse amor no futebol? Bom, sobre a torcida, foi algo que é uma coisa que, sei lá, inexplicável, né? Esse carinho, essa relação minha com o torcedor, esse amor, né? Tão próximo. E ontem eu pude ver
independente das escolhas que eu fiz, né, eu ainda tenho esse carinho, ainda tenho esse respeito, né, não importa a idade, onde eu vi ali, né, crianças, idosos, jovens, então isso me deixou bastante feliz, bastante motivado. E claro, eu sei da responsabilidade que eu tenho, né, sei do cargo que eu carrego, né, por tudo que eu fiz. E é o que eu espero ter a mesma felicidade que eu tive aqui, né, em 2009, 2010, 2013, 2014, com títulos, né. É um time diferente daquela época, o futebol mudou, então a gente vai tentar tentar repetir tudo que foi feito nas minhas outras passagens aqui. Ah, mas o beijo foi... É o carinho, é o amor que eu tenho por esse clube, né? Tanto é que eu estou aqui de volta, né? Tive tantas opções para poder ir para outros clubes, né? Fora do país, aqui no Brasil, assim que eu tive minha rescisão com o Grêmio, né? Então pintou várias oportunidades e eu já tinha decidido que seria o Galo, né? Teve contato com o Rui, com o Beto, enfim, com todo o presidente. Então ajeitamos tudo e graças a Deus eu estou aqui hoje, bem feliz. Tardelli, boa tarde. Boa tarde. A gente percebe que o Atlético trouxe o Tardelli com uma grande expectativa. E no grupo tem Di Santos e Ricardo Oliveira. Hoje chega o Tardelli, que se dispensa comentário. Como o Tardelli vê hoje a sua chegada no Atlético e qual a possibilidade do Dudamel usar você flutuando, sendo que ele gosta de um centroavante centralizado? Como o Tardelli vê isso? Ah, o Galo vem montando um grupo forte, né? Ano passado eu acompanhei, esse ano trouxe vários reforços importantes para o clube, né? Acredito que a equipe vai produzir algo melhor ainda durante a competição. Lógico que é o começo do trabalho do Dudamel. E a gente tem que entender a filosofia de trabalho dele. Que esse ano coisas boas vão... Coisas boas virão para a gente, né? Com o grupo que a gente tem, com a minha chegada, acho que é importante também, né, para a torcida ter uma referência, assim como tem o Vitor aqui ainda, como tinha o Leonardo Silva, né, que era daquele grupo vitorioso de 2013, né? Então ter essas referências, né, acho que eleva mais ainda o poder do time, assim como tem outras equipes, né? Então acho que vai ser... Creio que vai ser muito importante essa minha chegada pro time, né? Eu que estou super adaptado aqui a Belo Horizonte, então acho que isso não vai ser problema para dentro de campo e com meus companheiros também. Tardelli, boa tarde, seja muito bem-vindo ao Galo. Você tem talvez um sentimento de dar uma resposta, né? De dar a volta por cima por não ter dado certo no Grêmio? Até a imprensa nacional falava muito de você nessa volta ao Grêmio. Você tem esse de mostrar, né, que você ainda pode render, que você pode ser aquele Tardelli de outros tempos? Eu tenho que provar para mim mesmo, né? Acho que eu não preciso provar mais nada para ninguém pela minha carreira, né? Acho que minha carreira fala por si só, pelos títulos que eu tenho, por onde eu cheguei, o que eu conquistei. Mas eu gosto de provar para mim, né, que eu ainda posso ser útil, né, que eu posso ser importante pro time, que eu posso fazer bons jogos, né? Então, tô novo, tenho 34 anos e cheio de saúde, cheio de coisas boas aí pela frente ainda. Tardelli, boa tarde. Boa tarde. Não vou pro lado técnico hoje. Parafraseando o Lulu, na semana passada nós no Portal Fala Galo postamos lá que as luzes estariam acesas, espera no portão para você ver que eu tô voltando para casa me ver. A massa tá aqui para te ver mais uma vez. Eu queria que você mandasse um grande recado para as crianças que carecem nesse país nosso de ídolos e você representa. Obrigado. Obrigado. A gente tenta ser exemplo, né? Exemplo para todos. E principalmente, né, para as crianças que torcem pela gente, se espelham na gente, né? E eu sendo um ídolo, sendo uma referência aqui no clube, né, espero fazer as coisas corretas, né, dando mais alegria para eles, sendo exemplo de atleta profissional dentro e fora de campo. Então acho que isso é o que me motiva, é isso que as pessoas gostam e esperam de mim, né? E esperam de um ídolo também, né? E mandar um beijo para eles, para todas as crianças aí. Valeu. Tardelli, boa tarde. Boa tarde. Bem-vindo à sua casa.
Esse ano o Atlético tem um time bem renovado, veio de uma temporada de 2019 onde não conseguiu sucessos, e agora é um time jovem, de alguns jogadores ainda desconhecidos da torcida atleticana, da grande parte da torcida atleticana, e você chega como uma referência, como um ídolo da torcida, e também com essa grande responsabilidade de conduzir esse time, de ajudar na condução do time junto com os experientes que lá estão. Como é que você vê sobre os seus ombros essa responsabilidade? Para deixar bem claro que eu tenho a responsabilidade, mas acho que cada jogador tem sua parcela também, né? Eu não sou eu que vou salvar o Atlético de uma hora para outra, né? Fazer milagres, né? Então acho que eu preciso deles, né? Eles precisam de mim também. Então isso é normal, é um grupo, né? Um grupo bom, um grupo fechado, pelo que eu vi, né? Tive ontem com eles. Então a gente espera fazer um bom ano, né? Com um treinador novo, com métodos diferentes, né? Então a gente tem que entender o trabalho dele, ter paciência, né? O torcedor precisa ter essa paciência, né? Entender que é um momento de renovação com vários atletas novos. Então, a hora que engrenar, tenho certeza que vai ser sucesso. Boa tarde, Tardelli. Boa tarde. Você foi apresentado agora com a camisa número 9, que é do Ricardo Oliveira até então. Como foi essa troca? Você ligou para ele, conversou, ele prontamente te passou a camisa 9. Como que foi esse papo? O Rui fala. Eu não tive... a responsabilidade não é minha. Diego, o seu nome foi especulado durante algumas semanas no Atlético, depois confirmado oficialmente pelo presidente. Você chegou a Belo Horizonte, foi recepcionado, e agora a estreia. É a expectativa agora que fica para a sua estreia. O clássico seria o momento ideal para estrear? Que bom, né? Que responsa já, né? Primeiro jogo. Se for, se eu estiver bem fisicamente, se estiver dentro do... da preparação física, se achar que é o meu momento de estrear contra o Cruzeiro, enfim, qualquer outro clube, o importante é que eu quero estar bem. Eu quero estar bem focado, quero trabalhar bem minha musculatura, que eu perdi um pouco de massa durante esse tempo parado. Então, na hora que eu tiver 100%, eu vou estrear, independente do time que for. Tardelli. No momento dessa negociação, chamou atenção o fato de o presidente Sérgio Sete Câmara discutir com o torcedor no avião a respeito da questão. Esse episódio com o presidente ficou superado? Como é que vocês negociaram? Como é que foi esse período de negociação até o acerto final? Foi superado, né? Já dei a dura nele, então tá tranquilo. Mas foi superado. Pô, o presidente é um cara bacana que eu conheço há muito tempo, né? Imagino que ele não tenha feito por mal. E coincidência ou não, a gente foi para almoçar, né? O Beto tá aqui, não me deixa mentir. A gente, depois que vazou aquele vídeo, eu tava em São Paulo almoçando com o Beto e aí vi uma pessoa caminhando na rua e era o presidente, né? E coincidência ou não, a gente chegou, se cumprimentou como se nada tivesse acontecido, me pediu desculpas, então tudo resolvido. O presidente é um cara, pô, sensacional. Só vou fazer então os dois esclarecimentos. A camisa 9 de fato vem sendo e é do Ricardo. O Tardelli em nenhum momento solicitou a camisa 9, ao contrário, o Tardelli estava disposto a outra camisa. Institucionalmente se entendeu que era importante trazê-lo com esse vínculo histórico da camisa 9. Eu conversei pessoalmente com o Ricardo e o Ricardo entendeu esse momento. É importante que o torcedor saiba disso. De um lado, o Tardelli não quis a camisa 9. De outro, o Ricardo Oliveira fez questão de não se opor, ou de não questionar, ou de não se insurgir em relação à eventual mudança de número, que não muda, né, Tardelli, a importância que ele tem para nós. E eu acho que esse é um esclarecimento importante para que o torcedor saiba como o Tardelli chega nesse grupo, como esse grupo acolhe o Tardelli. Em relação ao contrato, nós chamamos de contrato 1+1. O Talé tem um contrato até o final de 2020 e pode ter mais um contrato, já está previsto mais um.
Cara, felicidade, viu? Tava bastante ansioso ali, tava vindo conversando com o Beto no avião, que era ansioso, a hora não chegava. Mas eu esperava por essa festa, eu esperava por essa recepção, acho que pela minha história que eu tenho aqui no Galo, né? Então, pô, queria só agradecer a cada um que teve seu tempo aí pra vir me ver, pra vir me prestigiar. Né? Então agora eu tô ansioso já pra encontrar eles no Mineirão, na Independência, pra matar a saudade da torcida, com gols. Enfim, tô bastante feliz de novo. Ah, passo o filme, né, de toda a minha trajetória aqui, de todos os títulos que eu ganhei, dos gols que eu fiz, a torcida gritando meu nome, né? Então isso sempre ficou na minha memória, né, sempre ficou na minha cabeça. Então, por isso que eu sei que meu lugar é aqui, né? Por isso que eu resolvi voltar e aqui que eu quero ser feliz. Então, agradeço de todo o carinho durante esses 5 anos, né, o tempo que eu tô longe. Então, por isso que eu tô muito feliz de estar aqui novamente. Então, é um grande esforço, foi um esforço de parte a parte, né? Ele também fez algumas concessões para a gente poder chegar dentro daquilo que era a nossa condição. Nós também fizemos um esforço hercúleo para poder conseguir contratar o Tardelli. É uma esperança que nós temos muito grande, né? de gols. O Tardelli tem uma história maravilhosa aqui no clube. De títulos, de vitórias, e a simbiose dele com a torcida do Atlético é muito grande, né? Então eu tenho certeza de que a torcida está muito feliz com a volta do Tardelli, está muito feliz com esse esforço que a diretoria fez também para poder trazer, e é isso, a gente está lutando para conseguir fortalecer o nosso elenco, né? A chegada do Tardelli agora, né, traz muito mais musculatura, esperança de gols, de vitórias e títulos, que é o que nós queremos. Ah, foi incrível, né? Mais uma vez, minha terceira passagem, né? Segunda vez que eu vivo esse momento, né? de ser recebido com a massa, com a torcida, crianças, idosos, enfim. Então isso acho que demonstra um pouco do que eu fiz aqui, né? Durante toda a minha passagem, durante toda a minha história que eu tenho com o Galo. Então, esse carinho, sempre falo que é muito recíproco, né? Minha e essa identificação com o torcedor é muito recíproca. Então, e ao mesmo tempo é um peso muito grande, né? Porque, né, eles apostam todas essas fichas, esse investimento que a diretoria, a presidência fez, né? Sobre mim. Então, volto feliz, motivado, com esperança também de gols. E acho que eu volto para eternizar meu nome na história do Galo dessa vez aqui. Mas vamos lá, a apresentação vai ser lá amanhã no jogo, né, durante o jogo. Então, queria ver de novo a torcida no,
no estádio. Estou bastante ansioso, né, para chegar nesse momento de encontrar dentro do campo, né? Infelizmente agora vai ser só a apresentação, mas já estou ansioso para jogar, né, escutar a torcida gritar meu nome, enfim, estou bastante ansioso. Escalação Caldense. Meu Galo BMG é uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Caio Freitas, acompanhamos a apresentação de Diego Tardelli ao vivo e também de quebra os bastidores da chegada dele a Belo Horizonte, a recepção da massa, uma linda festa preparada pelos torcedores do Atlético no Aeroporto Internacional de Belo Horizonte, em Confins, na manhã da tarde de sábado. E eu acho que é isso, né? Digno de um personagem da história do Clube Atlético Mineiro, um cara que deixou seu nome na história e tem tudo para aumentar essa história com mais títulos. É isso, né? E no próprio vídeo e na coletiva também, o Tardelli usou a palavra eternizar, né? O nome dele na história do Galo. É até uma reflexão que a gente pode fazer, né? Acho que independente do que vai acontecer nessa terceira passagem, né, que se inicia agora, o nome dele é eternizado, né? Pelo menos na minha opinião, já é um dos maiores ídolos do Atlético, está muito bem posicionado ali, né, na tabela de artilheiros históricos do Atlético, mas enfim, mostra também a ambição dele, né? O eternizar que ele diz, acho que é aumentar ainda mais esses números, jogar ainda mais, conquistar mais títulos. E eu acho que tem tudo para acontecer, né? O Tardelli também falou muito bem disso na coletiva, que faz parte de um projeto, né? Outros jogadores importantes chegaram, está sendo montado um time, acho, de muita qualidade. O Tardelli vem para ser a referência, não só no ataque, a referência técnica, mas um cara que chama a torcida, né? Um ídolo. Passar para os caras que estão chegando, né? Como é ser ídolo da torcida, né? Como conquistar a torcida. O Tardelli tem muito bem desenhado esse caminho e é demais. Muito bom ver ele de volta. Tardelli que vestirá, nessa sua terceira passagem pelo Atlético, a camisa número 9. E Ricardo Oliveira, que até então usava este número, passa a utilizar a 99. E por falar em números, em camisas, time do Atlético já definido pelo técnico Rafael Dudamel para enfrentar a Caldense. Logo mais às 4 horas da tarde aqui no Estádio Mineirão. E a gente traz agora para você, torcedor atleticano, para você, torcedor alvinegra, a força inicial do Galo para o duelo contra a Vitória. Na tela para você, Vitor, capitão da equipe hoje à tarde. Vitor, camisa 1. 2 para Patrick na lateral direita. Dupla de zagueiros com Igor Rabelo e Gabriel. Rabelo com a 16. Gabriel veste a 30. Guilherme Arana, pela primeira vez como titular na equipe do Atlético. Camisa 13, Fábio Santos poupado, não fica nem no banco de reservas. Zé Welison no meio com a 14. Ao seu lado, Jair, número 8. E Natan com a 23. Mais abertos pelos lados do campo. Johan, número 20. E Marquinhos, 50. Ricardo Oliveira veste a camisa 99. E no banco de reservas, as opções são Michael, Maílton, Hernandes, Maidana, Gustavo Henrique, Adriano, Martínez, Otero, uma novidade no banco de reservas do Atlético, assim como o Savarino, relacionado pela primeira vez, dois venezuelanos pela primeira vez no banco de reservas do Clube Atlético Mineiro. Edinho, camisa 25, de Santo, o argentino, poupado, vai com a camisa. E Felipe Garoto, ainda novo das categorias de base, revelado pela base alvinegra, camisa 35, última opção no banco de reservas do Atlético esta tarde. E lá no gramado, aqui do Mineirão, Felipe Ribeiro está posicionado, trazendo outras informações e com a escalação da Caldense. É isso mesmo, Felipe? Já está à disposição a formação da veterana para esse jogo de daqui a pouquinho?
Tá na mão aqui, Pinel, a escalação da veterana do sul de Minas, cidade de Poços de Caldas. Caldense vem escalada com Alisson, goleiro número 1. Na lateral direita, Felipe Souza, que é o capitão da equipe. A zaga formada por Guilherme Martins e Lucas Múfalo. E na lateral esquerda, Rafael Rosa, tem a número 6. Meio de campo com Franklin, número 5. Daniel tem a 8 e Natan veste a 10. A linha de frente tem João Vitor com a 11, Arthur com a 7 e no comando de ataque o centroavante Luiz Henrique com a número 9. E esta equipe do técnico Marcos Gripe. Obrigado, Felipe Ribeiro. E assim como no jogo contra o Tupinambás, se não me falha a memória, temos um jogador na equipe adversária com o mesmo nome de um atleta do Galo, né? Agora é o Natan. Vai dar trabalho pra você, né, Pinel? É uma boa alternativa você tentar falar o nome do Natan da Caldense ao contrário. De trás pra frente, eu acho que dá pra que diferenciar. Você pensou rápido, que você, né? Você foi muito inteligente nessa. Pra quem não pescou ainda, Natan de trás pra frente, tem uma expressão... Palíndromo. Né? Palíndrome. Isso. Por isso que eu gosto de trabalhar ao lado, cara. Esse cara é um gênio, informação, né? Né, cara? Informação é com a gente mesmo. Tá certo. Escalações apresentadas, Caio Freitas. Novidades na equipe do Atlético, né? Alguns atletas poupados. Quinta-feira tem decisão pela Copa Sul-Americana, jogo importantíssimo contra o Unión da Argentina. E o Dudamel está segurando aí algumas peças e dando até oportunidade a outras para esse jogo que vale a liderança do estadual, né? É isso, tem vários pontos interessantes destacar na escalação do Galo. Primeiro, né, conceito geral de que a gente vê bastante nesse início de temporada, principalmente, é o rodízio, né, no elenco, para não estourar nenhum jogador, para trabalhar também os jogadores que estão buscando espaço na equipe, né? A gente viu que Fábio Santos, Maílton, alguns jogadores que vinham já de uma sequência de jogos bem pesada, foram poupados, né? De Santo também no ataque. E isso abre espaço, né, para alguns testes, né? Por exemplo, Guilherme Arana hoje estreia diante da torcida aqui no Mineirão. Já tinha jogado uma partida lá na Argentina, mas hoje estreia jogando em casa, né? Tem o Vitor voltando ao gol do Galo também, a primeira partida dele em 2020. Né? Fechou 2019 fazendo até uma boa partida, né, contra o Inter lá em Porto Alegre. E hoje o Vitor recebe, né, a chance de começar como titular. No ataque também tem o Ricardo Oliveira recebendo uma oportunidade. Natan também, outro nome importante, né, do time titular, porque joga o seu primeiro jogo, né, como titular, entrou bem na partida contra a Campinense no meio da semana. Hoje o Natan recebe uma chance ali pelo meio, vai ser interessante taticamente vai funcionar, né, se ele vai ser um terceiro homem de meio campo ali mais recuado, se vai ser realmente um 10 para se aproximar do Ricardo Oliveira. E até no banco de reservas, né, também tem algumas novidades interessantes. Gustavo Henrique, um jovem zagueiro, vem sendo bem elogiado pelo Dudamel, pelo desempenho, né, nos treinamentos. É uma opção ali para a defesa. E tem também no ataque, né, dois nomes, né, dois venezuelanos aí. O Savarino, pela primeira vez, né, relacionado depois da sua contratação. E o Otero também, né, que se recuperou de lesão. É legal ver esses jogadores, são opções ofensivas, né, que talvez, né, podem até entrar durante o jogo, começar a pegar ritmo também, né, pegar mais ritmo de jogo para serem opções importantes, né, para a sequência da temporada. Tá aí, portanto, a análise feita pelo Caio Freitas sobre a formação inicial do Atlético. Para você que está acompanhando a live a partir de agora, passo rapidamente aqui que o time vai com Vitor, Patrick, Igor, Gabriel e Arana, Zé Welison, Jair e Natan, Johan, Marquinhos e Ricardo Oliveira com a camisa 99. Há pouco, durante a apresentação oficial de Diego Tardelli, o diretor de futebol Rui Costa explicou que Diego Tardelli vai vestir a camisa número 9 e que ele pessoalmente, Rui Costa, conversou com o Ricardo Oliveira, que entendeu a representatividade deste número para a história do Diego Tardelli no Atlético e acabou entendendo essa relação e passa a usar a partir de agora a camisa 99. E o Diego Tardelli não é a única cara nova, né? A gente acabou de falar aí do Savarino, venezuelano que chega, técnico Rafael Dudamel. E a gente vai apresentar um pouquinho agora do Savarino também para o torcedor atleticano, para o torcedor alvinegra. Mais um reforço do Atlético para essa temporada. O Atlético se... Pinel. Pois não, ô Felipe?
Desculpa te interromper aí antes da gente ver o VT sobre o Savarino, só para informar que os jogadores atleticanos já estão todos no gramado para o aquecimento, goleiros trabalhando com o preparador de goleiros Chiquinho. E os jogadores de linha também já estão ali posicionados no gramado, fazendo aquele aquecimento, o último, né, aquecimento antes da bola rolar aqui no Gigante da Pampulha. Valeu, Felipe Ribeiro, que durante nossa transmissão o tempo inteiro estará trazendo informações ali à beira do gramado. Mas a gente estava falando do Savarino, então vamos mostrar, né, apresentar para a massa um pouquinho desse venezuelano que chega para vestir a camisa número 70. Estoy muy feliz de esta mi tercera experiencia en el fútbol profesional. Estoy muy contento por estar en este gran club, por el cual han pasado muy grandes jugadores. Y bueno, agradecido con Dios, primeramente, mi familia que me ha apoyado, mi esposa, mi hijo. Y bueno, creo que Dios nos va a bendecir en este lugar. Es muy importante siempre llegar con un cuerpo técnico conocido, el cuerpo técnico ya me conoce, también debo dar lo mejor de mí para ganarme la fanaticada, sabemos que esta fanaticada es un poco fuerte y bueno, trataremos de hacer lo mejor posible para estar bien en este equipo. Bueno, siempre trato de dar lo mejor por el equipo donde estoy. Mis características son, soy un jugador rápido, puedo dar pase gol, puedo hacer gol, y bueno, esperemos si en este club todas las cosas salgan bien y pueda darle alegría a toda la fanaticada gala. De verdad, siempre trato, como le digo, de dar lo mejor por el equipo donde estoy, siempre aportando lo que yo sé, sea con goles o sea con asistencia o siempre ayudando al equipo, y bueno, eso es lo que puede esperar el equipo galo de mí. E daqui a pouquinho no Raio X Alvinegro, o Caio Freitas vai trazer números e uma análise completa sobre o Savarino, que chega como mais um reforço para a temporada 2020 no Clube Atlético Mineiro. Vamos para um rápido intervalo, hein? Já a gente volta com muito mais informações sobre Atlético e Caldense, que se enfrentam daqui a pouquinho, às 4 horas da tarde, aqui no Estádio Mineirão, pela sexta rodada do Campeonato Mineiro. TV Galo, o canal da massa. A gente não é só atleticano, a gente nasce atleticano. Faça a sua paixão de pai para filho entrar em campo. Seja sócio Galo na Veia. Bom, meu nome é Rodrigo Giamal. Hoje é um dia muito especial na minha vida, porque
que entregamos o Soccer Galo, realizamos aqui na Independência. Foi uma emoção muito grande receber todos os torcedores que vieram viver a experiência de ser um jogador profissional do Galo. E esse evento, na realidade, me dá o pontapé inicial para a plataforma Galo Fan. Então você, torcedor do Galo, agora você vai ter a oportunidade de viver o clube com diversas experiências. Você vai poder jogar, você vai poder viajar, você vai poder estar mais próximo dos seus ídolos com a plataforma Galo Fan. Para a gente foi uma honra de poder estrear o Galo Fan aqui com o Soccer Galo. Eu queria agradecer a todos que jogaram, a toda a diretoria do Atlético que acreditou nessa ideia. E vai se preparando, 2020 tem mais, vai ter outro Soccer Galo e quero te ver em campo. É uma experiência sensacional, agradeço toda a organização, enfim, a todos os atletas também. Bacana demais, muito gostoso, e ainda fazer o gol, e certeza que ano que vem vai ser maravilhoso, espero contar com todos aqui. A vitória é certa. Falar da cidade do Galo, eu acho que é um grande orgulho que todo atleticano tem, né? Nós temos uma estrutura toda ela pronta, profissional, gabaritada, e contratando pessoas altamente qualificadas, estruturando toda a parte de preparação física, fisiologia, fisioterapia. Nós temos profissionais de odontologia, os médicos da melhor qualidade, psicólogos, toda a parte de alimentação, porque com certeza é aí que está o grande segredo dos grandes clubes de futebol. A estrutura é realmente uma estrutura muito boa, assim, nunca faltou nada da parte da nutrição, todas as minhas solicitações são atendidas, então com relação à estrutura a gente não tem nada a reclamar. Torcemos profissionais dos mais qualificados do Brasil, criamos mecanismos de avaliação de altíssimo nível. A infraestrutura do Atlético, ela é uma das melhores do Brasil, né? Então esse tipo de formação e do corpo docente e que ensina aqui no Atlético, ela é extraordinária. Então o que nós temos ali é uma coisa que todas as pessoas que chegam admiram, né? Eu me lembro que quando a seleção da Argentina esteve aqui para a Copa do Mundo, né? Quantos e quantos elogios foram feitos naquela oportunidade. Grandes vitórias exigem dedicação. Três horas e 28 minutos, estamos de volta ao vivo, direto do estádio Mineirão, onde daqui a pouquinho, às 16h, a bola vai rolar para Atlético e Caldense, sexta rodada do Campeonato Mineiro. O Atlético, que é líder invicto da competição, são 5 partidas com
e a invencibilidade sendo colocada à prova mais uma vez hoje diante da veterana. E a TV Galo, claro, narrando os 90 minutos deste jogo pelo Twitter, no @Atlético, também em nossa fanpage no Facebook e no canal da TV Galo no YouTube, TV Galo Web. Aproveite para se inscrever em nosso canal. Caio Freitas, está na hora da gente trazer a palavra do técnico Rafael Dudamel, uma avaliação, né, sobre o adversário, algo de destaque que foi dito pelo Angelano em sua última entrevista coletiva. É o quadro Habla Professor. Los equipos se construyen de atrás hacia adelante. No estamos haciendo muchos goles, pero tampoco recibimos. Ya logramos allí una solidez defensiva. La producción de goles de nuestro equipo no puede ser apuntada solamente al delantero. La producción de goles tiene que estar analizada desde el funcionamiento de nuestros puntas, de nuestros volantes, para poder generarle opciones a nuestro atacante. Y hoy estamos teniendo poca producción ofensiva. Entonces, la responsabilidad es de todos, desde nuestra salida de nuestro arquero, nuestros defensores, la participación de nuestros volantes. Solo tengo que generar más confianza para que el jugador ofensivo no tenga temor a equivocarse en un cruzamiento, en una habilitación, en un pase filtrado, para dejar más de frente al gol a nuestros delanteros. Meu Galo BMG é uma conta corrente digital 100% gratuita e que gera receitas diretas ao Atlético. Basta você realizar movimentações bancárias usuais. Baixe o aplicativo Meu Galo BMG nas lojas virtuais dos sistemas Android e iOS ou diretamente no site galo.meubmg.com.br. Caio Freitas, Rafael Dudamel falando sobre a pouca quantidade de gols marcadas nos últimos... A pouca quantidade de gols marcados, melhor dizendo, nos últimos jogos pela equipe do Atlético. Sim, ele explica, né, que o fato do time não, né, estar fazendo tantos gols não é só o ataque, né, que é responsável por isso, que tem que ser cobrado. E ele explica que é todo, né, um sentido coletivo mesmo de produção ofensiva, de criação de chances. E ele fala, né, que os atacantes só vão fazer gols se o trabalho coletivo for feito, se os volantes funcionarem bem, né, se os meias conseguirem dar as assistências, né, e tudo funcionar coletivamente. Interessante também que ele falou, né, um contraponto a isso, que o time também não sofreu tantos gols, né, e ele fala muito sobre isso, sobre como a organização do time é realmente de trás para frente, né. Organizar a defesa é mais fácil do que construir ali formas de se atacar, e realmente o Galo tem melhorado nessa produção defensiva, né. Agora falando sobre o outro lado, né, apenas 4 gols sofridos jogos, então tem esse lado bom também, que a defesa tem sido mais sólida, né, e torcer para o ataque começar a funcionar bem, como o Dudamel falou, né, o ataque vai funcionar bem quando todo o time funcionar corretamente. Tá certo, e agora, como prometido, tá na hora de trazer o Raio-X Alvinegro, né, as informações detalhadas, números que explicam, que ilustram bem as ações de algum atleta específico, ou não só durante uma partida, talvez durante toda essa temporada até aqui, mas enfim, é o Raio-X Alvinegro, sempre com personagens separados pelo Caio Freitas. Vamos lá. Eu acho que o nosso primeiro personagem no Raio-X Alvinegro, Caio, pode ser o Diego Tardelli, né? A gente separou, né, um destaque diferente hoje, né, falando sobre as contratações, e o Tardelli mais sobre o desempenho dele no Atlético, né? Foi um jogador que se notabilizou, né, por ser artilheiro, principalmente na primeira passagem. Tem uma média de gols bem interessante, né, 110 gols. É o 15º maior artilheiro, né, do Galo, é o vice-artilheiro do Galo em disputas de Copa do Brasil, então tem atingido marcas bem importantes, né? O Tardelli certamente vai aumentar esses números, alcançar mais marcas históricas, né, pelo clube. E o outro nome, né, que a gente separou é do venezuelano Savarino, que chegou hoje relacionado pela primeira vez, né,
é um jogador que teve um início de carreira muito bom, né, na tal, jogando pelo Zulia, né, da Venezuela, inclusive em disputas de Libertadores, e depois foi para o futebol norte-americano, né, que tem evoluído muito, tem se desenvolvido bem, muito por apostar em nomes como Savarino, né, jovens jogadores latinos que chegam lá e conseguem render bem. A gente vê os números dele bem positivos, né, em 88 jogos, conseguiu marcar 22 gols e deu 22 assistências. É interessante ter essa visão, né, de participações, né, em gols. Foram 44 em 88 jogos e é muito do estilo de mesmo, né? Ele é um meio atacante que se aproxima muito do gol, mas ele é muito imprevisível no bom sentido, né, no sentido bom da palavra, porque pode tanto organizar as jogadas, pode passar pro atacante, dar assistência e pode finalizar. Ele não é um jogador fominha, mas também gosta de fazer gol, né? A gente vê os números dele exemplificam muito bem isso, né? Um bom equilíbrio, né, entre gols e assistências. E é pelo estilo de jogo dele mesmo, né? Um meio atacante que joga em velocidade, mas que também pode organizar os ataques, né? Dá tanto assistência e consegue fazer os gols também. Fazendo uma conta rápida, podemos afirmar que a média de gols dele pelo Real Salt Lake é de um gol a cada quatro jogos disputados com a camisa da equipe norte-americana. Agora reforço para a equipe do Atlético. Deixa eu trazer um recado para você agora da Loja do Galo. Na Loja do Galo você encontra produtos oficiais e licenciados pelo Atlético. Visite uma das 12 unidades e exalte sua paixão pelo alvinegro das mais variadas formas. De xícaras de café a camisas de jogo do time, você tem à sua disposição centenas de opções. Compre também pelo site galo.com.br. Dando sequência ao nosso pré-jogo, daqui a pouquinho, dentro de 25 minutos. Bola rolando aqui no Estádio Mineirão para Atlético e Caldense, sexta rodada do Campeonato Mineiro. E a gente separou 13 fatos referentes ao confronto de daqui a pouquinho. Vamos lá. São 13 fatos que ilustram um pouco do que será esse jogo entre Atlético e Caldense. E o primeiro deles, o Atlético goleou a Caldense por 9-1 no primeiro confronto entre as equipes em 37. Tem um retrospecto positivo na história do confronto, 56 vitórias em 87 jogos, aproveitamento de 70%. Reinaldo é o maior artilheiro do confronto, com 11 gols marcados. Na temporada passada, o Atlético ganhou da Caldense por 1-0, jogando fora de casa, gol do Léo Silva. Último jogo entre as duas equipes aqui no Mineirão foi em 2015. Empate sem gols, jogo de ida da final do estadual. E aí, no jogo de volta, em Varginha, o Atlético acabou conquistando o Campeonato Mineiro. Venceu por 2-1 com gols de Thiago Ribeiro e Jô. A última vitória do Atlético sobre a Caldense aqui no Mineirão foi em 2010. Já se vão quase 10 anos, hein? Goleada 4-0. Gols de Fabiano, Obina e Renan Oliveira. O último jogo aqui no Mineirão do Galo foi sobre o Botafogo e o Galo venceu 2-0, ano passado brasileiro. O Atlético tem 68% de aproveitamento jogando como mandante aqui no Mineirão. A média de público do Galo no novo estádio Mineirão é de 40 mil pessoas por partida. O Atlético invicto no Campeonato Mineiro, 3 vitórias e 2 empates. Já a Caldense é a quarta colocada no estadual, com 3 vitórias, 1 empate e 1 derrota. A Caldense tem o seu melhor início de estadual nos últimos 24 anos. O que leva a crer, né, Caio, que será um adversário que trará trabalho ao Atlético essa tarde. Sim, a Caldense tem feito uma boa campanha, né? Um time que tem um número interessante de continuidade, né, dos jogadores que participaram da temporada passada. É um time que tem conseguido um bom desempenho, né? E falando sobre o confronto, né, dos 13 fatos aí, é um confronto de muita história, né? A Caldense é um rival... É um adversário bem tradicional, né, do Galo, e inclusive com decisões, né, de campeonatos. Um dos fatos aí que a gente destacou é a decisão, né, de 2015. Temos que começou, imagens, né, inclusive, né? Sim, começou aqui no Mineirão com um empate em 0-0. Um jogo que eu me lembro que foi duríssimo para o Atlético, porque a Caldense em 2015 montou um belo time, né? E foi um jogo bem equilibrado. O Atlético nessa competição, né, tinha a vantagem, né, inclusive de... empatar, né, poder empatar os dois jogos, abriu com empate, né, no Mineirão,
e depois lá em Poços de Caldas conseguiu, né? A gente agora vendo aí as imagens desse empate, Mineirão lotado, né? Para ver o Atlético, foi até um resultado, né, que não agradou tanto, começar uma decisão com empate em casa, mas que foi importante, né, para o time levar certa segurança, né? O jogo que o Atlético e aí, até conseguiu. Da partida, né, Caio? Conseguiu criar algumas chances, né, de gol. Mas a Caldense realmente era um time que deu muito trabalho, né, nessa temporada de 2015, como promete dar na partida de hoje. O Galo dominou esse jogo, né, no Mineirão, mas não conseguiu marcar. Tem até alguns, né, remanescentes ali. A gente viu o Patrick aparecendo ali na área para criar uma jogada de ataque. O Atlético empatou esse jogo no Mineirão e depois foi para Poços de Caldas, né, que é sempre complicado jogar lá também. Mas em Poços de Caldas conseguiu, né, prevalecer, aproveitando, né, essa vantagem de conseguir empatar, mas inclusive fazendo, né, um gol no final do jogo ali com o jogo. Temos imagens desse jogo também? Sim, já a gente lá em Varginha exibe as imagens, né, já exibindo. Thiago Ribeiro, né, inclusive, né, fazendo um de seus primeiros jogos. Ele estreou na semifinal e depois já fez um gol aí contra a Caldense, importante, decisivo na final. Foi um jogo bem duro, porque a Caldense chegou a empatar o jogo. E, na verdade, só corrigindo uma informação aqui, a Caldense, na verdade, tinha a vantagem de empate, né? Então, o primeiro jogo, o empate no Mineirão, foi favorável ao time de Caldas e o Galo precisava buscar o placar, buscar o resultado lá em Poços de Caldas. Depois do empate da Caldense, ficou um jogo bem nervoso, o Galo começou a pressionar e o gol da vitória estava demorando a aparecer e depois apareceu o passe do Luan e o Jô, né, marcando mais um gol importante, né, gol em final, fez gol em final de Libertadores, fez gol também nessa final contra a Caldense, né, que deu mais um título mineiro para o Galo. Um confronto importante. Eu, inclusive, estou ali atrás, né, do gol, cara. Você aparecendo ali na final, cobrindo. Nessa época eu trabalhava na rádio CBN, no Sistema Globo de Rádio, eu estava ali pertinho. Pego o celular e feito um registro ali pessoal na época, mas foi bacana esse confronto contra a Caldense, um confronto histórico, mais um entre tantos que ilustram essa história entre Atlético e Caldense. No campo de jogo, Felipe Ribeiro, trazendo outras informações antes do início da partida, Felipe. Menor, nós estamos aqui no gramado, nesse exato momento vai começar aqui uma homenagem à banda da 4ª Região Militar. Uma homenagem aí aos pracinhas, né, que foram ex-combatentes brasileiros que lutaram na Segunda Guerra Mundial, defenderam bravamente o nosso país. São senhores já com mais de 100 anos de idade que hoje vão receber uma homenagem aqui no Mineirão pelos serviços prestados à pátria, Pinel. É bacana ter essa homenagem, vamos tentar mostrar esses senhores, esses ex-combatentes ou pracinhas, como ficaram mais conhecidos. Foram figuras muito importantes, né, na vitória da Segunda Guerra Mundial. Soldados que foram enviados pela FEB, Força Expedicionária Brasileira, até a Itália e combateram. Aí as imagens para você no detalhe, bela homenagem sendo prestada. 75 anos, fim da Segunda Guerra Mundial, Caio Freitas. Você já se destacou como um homem de conhecimento. O que pode falar a respeito disso? É legal, né, o reconhecimento aí aos pracinhas, né, e acho legal também essa banda, cara. Um ritmo ali interessante, né, na marcha, mas enfim, agora falando sério, legal, né, o reconhecimento aí, a homenagem aos veteranos, né. A gente aí acompanhando na câmera central a banda do Exército, preparando a homenagem a estes ex-combatentes, como já destacado pelo Felipe Ribeiro. Homenagem mais do que merecida a estes ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira que lutaram bravamente durante a Segunda Guerra Mundial e contribuíram, né, Caio, de forma relevante para o sucesso da participação brasileira em solo italiano. Essa banda que está aí é a banda de música da 4ª Região Militar e vai fazer a execução do hino nacional brasileiro e também da canção do Expedicionário. Homenagem aí que faz referência aos 75 anos do Dia da Vitória, dia que marcou o fim
da Segunda Guerra Mundial. Bacana esta homenagem feita aqui no gramado do Estádio Mineirão e que tem o reconhecimento dos torcedores do Atlético. Olha que bacana o reconhecimento da massa aplaudindo nossos ex-combatentes, alguns até com mais de 100 anos de idade, Caio. E não deve ser fácil não, viu, rapaz? Encarar uma guerra e hoje poder estar aqui junto com a família, com seus entes queridos, com amigos e receber uma homenagem como essa, acho que mais do que justo. E a gente está ouvindo as palmas dos torcedores atleticanos, um reconhecimento muito legal a esses ex-combatentes. Na imagem para você, a banda da quarta região. E ali no cantinho, os ex-combatentes sendo conduzidos até o gramado aqui do Estádio Mineirão. Bacana a homenagem sendo realizada neste momento aqui no Gigante da Pampulha. E você acompanhando ao vivo na TV Galo pelo arroba Atlético no Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e em nosso canal no YouTube TV Galo Web. Inscreva-se e não se esqueça as notificações para ser informado sempre que um novo vídeo for publicado em nosso canal. Aí os ex-combatentes sendo levados até próximo ali da banda do Exército. Mais uma vez, torcedores do Atlético se manifestam em reconhecimento a tudo que esses ex-combatentes fizeram. Legal, bacana, bacana, momento legal, momento de homenagem aqui no Estádio Mineirão. E o tempo sobre a região da Pampulha neste momento, com nuvens, parece que vem chuva por aí, hein, Caio? É, deu uma esfriada boa, né, no tempo, já as nuvens pairando aqui, né, sobre o Mineirão, parece que vem chuva. Fim de semana fez muito calor, né, Pena? Então, a gente sempre tentando, né, fazer essa previsão do tempo aqui, costumamos até acertar, né? Exato, as previsões, mas... Só espero que não chova agora durante a homenagem, porque prejudicaria essa festa bacana que foi organizada para reconhecer todo o esforço desses 6 ex-combatentes que estão no gramado aqui do Mineirão neste momento sendo reconhecidos pelo torcedor atleticano, pela torcedora alvinegra. Bem legal essa festa, bem legal essa homenagem. E a gente dá sequência à nossa transmissão. Daqui a pouquinho, bola rolando, 4 horas da tarde, Atlético e Caldense, 6ª rodada do Campeonato Mineiro. Para a gente encerrar os 13 fatos, né, Caio? A gente trouxe imagens da decisão do Campeonato Mineiro de 2015. E agora a gente pode relembrar como é que foi a última partida do Atlético aqui no Gigante da Pampulha. O Atlético que jogou no Mineirão contra o Botafogo na última rodada do Campeonato Brasileiro do ano passado. É isso, é um ponto importante também, né, do jogo de hoje, esse retorno do Galo ao Mineirão como mandante. O time tem um aproveitamento muito bom e a última impressão foi excelente, né? O último jogo do Galo em casa no Brasileiro foi aqui no Gigante da Pampulha. O Atlético conseguiu uma vitória numa ótima atuação, né, do time que nesse jogo, né, conseguiu garantir a vaga, né, na Copa Sul-Americana e ter um final de ano mais tranquilo com o Jair fazendo gol, né? O Jair que hoje... aqui. Interessante, né? Pra ver também como vai ser a estreia do Guilherme Arana aqui no Mineirão, né? Chegou a jogar como adversário, hoje pela primeira vez vestindo a camisa do Galo aqui no Gigante da Pampulha. Outros jogadores podem estrear, né, aqui hoje, como Savarino também. Agora são 3 horas e 47 minutos, dentro de 13 minutos e 13 a Galo, teremos o início da partida entre Atlético e Caldense pela 6ª rodada do Campeonato Mineiro. Então nós vamos fazer o seguinte, nós vamos para o último intervalo e já voltamos para narrar os 90 minutos desse jogão de bola pelo estadual. Continuem ligados no arroba Atlético no Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook. TV Galo Web, já a gente volta. TV Galo, o canal da massa.
A gente não é só atleticano, a gente nasce atleticano. Faça a sua paixão de pai para filho entrar em campo. Seja sócio Galo na Veia. Bom, meu nome é Rodrigo Giamal. Hoje é um dia muito especial na minha vida, porque entregamos o Soccer Galo, realizamos aqui na Independência. Foi uma emoção muito grande receber todos os torcedores que vieram viver a experiência de ser um jogador profissional do Galo. E esse evento, na realidade, me dá o pontapé inicial para a plataforma Galo Fan. Então você, torcedor do Galo, agora você vai ter a oportunidade de viver o clube com diversas experiências. Você vai poder jogar, você vai poder viajar, você vai poder estar mais próximo dos seus ídolos com a plataforma Galo Fan. Para a gente foi uma honra de poder estrear o Galo Fan aqui com o Soccer Galo. Eu queria agradecer a todos que jogaram, a toda a diretoria do Atlético que acreditou nessa ideia. E vai se preparando, 2020 tem mais, vai ter outro Soccer Galo e quero te ver em campo. É uma experiência sensacional, agradeço toda a organização, enfim, a todos os atletas também. Bacana demais, muito gostoso, e ainda fazer o gol, e certeza que ano que vem vai ser maravilhoso, espero contar com todos aqui. Vitor Patrick, Igor Rabelo, Gabriel, Guilherme Arana, Zé Wellison. O meu tá ok aí, né, João? O grande tesouro do clube. Eu acho que ali, sim, é onde a gente tem que focar os nossos investimentos. E eu não pouco um real que seja de investimento na base. Ok, ok. Até fato que os resultados nas categorias de base, em termos de títulos, começam a aparecer. Tá até aqui em cima. Que tem na sua alma essa atleticanidade necessária para que a gente tenha absoluta certeza de que quando ele pega a camisa e beija o escudo, ele o faz por amor. É tudo na minha vida. Ele abriu as portas para mim. Foi o que me acolheu. Oh, tem algum microfone aberto aí, viu? Que me falou, vem cá, a gente vai te dar uma oportunidade. Estou implementando um programa que é esse DNA Alvinegro, onde nós estamos buscando melhorar muito a performance dos nossos atletas, criando um padrão atleticano de jogar. Podem ter certeza que amanhã, quando nós começarmos a colocar lá 5, 6, 7, 8 jogadores do time principal, fazer depois grandes negociações, eu vou ficar feliz, estando aqui ou não, em saber que teve lá a minha digital. Quem é atlético, insiste, persiste e nunca desiste.
3 horas e 55 minutos. Estamos de volta. Agora com as emoções. De Atlético Alcalcense, bola rolando já, hein, daqui a 5 minutinhos, Atlético Alcalcense, sexta rodada do Campeonato Mineiro. Time do Atlético já em campo, time da Alcalcense, também no gramado. O Atlético de Vitor, Patrick, Igor Gabriel, Gabriel e Guilherme Arana, Zé Welison, Jair e Natan, Johan, Marquinhos e Ricardo Oliveira. Caldense que vai começar jogando com Alisson, Felipe Souza, Guilherme Martins, Lucas Múfalo e Rafael Rosa, Franklin, Daniel e Natan, Arthur, João Vitor e Luiz Henrique. O técnico é o Marcos Gripe. Arbitragem de Rony Cândido Alves, auxiliado por Ricardo Júnior de Souza e Frederico Soares Vilarinho. As equipes já no gramado, Caio Freitas. E será prestada ainda uma homenagem antes do início da partida. Já já o Felipe Ribeiro pode trazer para a gente a informação a respeito desta homenagem, sendo observado um minuto de silêncio. A gente juntos aproveita para respeitar esse momento. Respeitado na medida do possível um minuto de silêncio aqui no Estádio Mineirão. Acredito até, e o Felipe pode nos confirmar em breve, que tenha sido um minuto de silêncio em homenagem a todas as vítimas da Segunda Guerra Mundial, Caio. É, o pessoal da banda do Exército, né, tocou ali o tema, né, então pode ter alguma relação, né, a gente aguarda a confirmação do Felipe aí, enquanto o tempo está fechado aqui mesmo, filho. Acho que a gente vai tomar chuva hoje. Vem água por aí, rapaz, e não é pouco não, hein? Tudo pronto para o início da partida, o Atlético vai dar o pontapé inicial. Atacando para o lado esquerdo da tribuna de TV e imprensa, aqui no Gigante da Pampulha. O Galo com seu uniforme principal, camisa listrada em preto e branco, calções pretos, meiões brancos. A Caldense com camisa verde, calções brancos, meiões verdes. Torcedor do Atlético cantando forte. Público interessante presente aqui no Gigante da Pampulha. Nesta tarde de domingo. 4. Rony Cândido Alves conferindo os últimos detalhes. E a massa gritando o nome do Ricardo Oliveira. Legal. Acho bacana este reconhecimento a este que é um dos artilheiros dos últimos anos na equipe do Atlético. O árbitro ainda aguardando a autorização de seus auxiliares. Parece que agora sim tudo ok. Dispara o cronômetro, Rony Cândido Alves. Bola rolando no Estádio Mineirão. Campeonato Mineiro, sexta rodada, Atlético e Caldense. Vale a liderança do estadual. O Atlético já atacando pelo lado direito. Johan, derrubado no gramado, recebe a falta. Melhor até do que um escanteio. E o torcedor já motivado. O torcedor já cantando forte. Você acompanha na imagem. A massa empurrando a equipe. São os primeiros movimentos de jogo aqui no Estádio Mineirão. Falta que favorece a equipe do Atlético.
é pelo lado direito do ataque. Johan, próximo à bola. Gabriel área. Cobrança autorizada. A bola viaja, dá um soco na bola ao goleiro Alisson. Cede escanteio. E eu tô gostando da festa da massa, hein, Caio? A massa já começa agitada, empolgada, animada e reforçada com a presença de Diego Tardelli nas arquibancadas na tarde deste domingo. Tem escanteio Atlético pelo lado esquerdo. O Johan conversa ali com o árbitro, bem próximo aonde estamos posicionados. O árbitro parecia chamar a atenção do Johan sobre o posicionamento da bola naquele quarto de círculo. Cobrança autorizada. Partiu o Johan. A bola viaja, bateu nas costas do Felipe Souza. Chegou na grande área. O desvio de cabeça vai para fora. É só tiro de meta. Eu achei que estava muito perto aqui da cobrança o seu xará, Felipe Ribeiro. Felipe Souza atrapalhou um pouquinho a cobrança do Johan, não? Já já o Felipe Ribeiro chega com informações pra gente aqui na nossa transmissão pelo arroba Atlético no Twitter, na fanpage do Clube Atlético Mineiro no Facebook e em nosso canal no YouTube, TV Galo Web. Por aqui tenta atacar a equipe do Galo. Travado por baixo o Guilherme Arana. Último toque acabou sendo do lateral esquerdo Alvinegro. É lateral para Caldense, já cobrado pelo Felipe Souza. Trocando passes a Caldense, Lucas Múfalo. Conduzindo próximo ao meio. Lucas Múfalo tocou na esquerda onde está Rafael Rosa. Tentava progredir o Rafael Rosa, foi impedido pelo Johan. Falta cometida, falta marcada. Falta que favorece a equipe da Caldense. Jogo ainda parado. Caldense se organizando para a cobrança da falta. Defesa do Atlético se posicionando. Cobrança de falta autorizada. Vem bola para a área do Galo. É pelo lado esquerdo. Viaja a bola. Corta de cabeça Igor Rabelo com Gabriel. Disputa de bola na intermediária. Natan de cabeça. Afasta parcialmente o perigo. Na sequência o árbitro pegou uma falta. Fora do lance. Falta que favorece a equipe da Caldense e já foi cobrada. Não, o árbitro pediu para esperar um pouquinho. Eu estou vendo aqui, Caio, que muitos fotógrafos e jornalistas que estão à beira do gramado, atrás do gol, para ser mais preciso, já começam a se proteger da chuva. Já começam a vestir capa, a abrir os guarda-chuvas. Certamente Felipe Ribeiro está procurando uma forma de se abrigar da chuva que começa aqui na região da Pampulha. Uma chuva fina ainda. Falta para Caldense de muito longe, hein? É da intermediária. Arriscou o chute de longe. Vitor pula para fazer a defesa. Arriscou do meio da rua. Tentando surpreender o Vitor que estava atento. Fez a defesa. A Caldense segue no campo de ataque. Tentando trocar passes, mas recupera o Galo. E Johan. Opa! Contra-ataque do Atlético. Johan derrubado. Falta nele Felipe Ribeiro. Ribeiro por aqui segue o jogo. Falta já cobrada. Marquinhos recebe pela lateral esquerda. Toca para Arana. Ele volta a jogada com Gabriel. Gabriel domina com a perna direita e vira para Patrick pela direita. Patrick próximo. Bola. Ainda Patrick. Solta de lado para Zé Welison. Zé Welison abre o jogo na direita, onde está posicionado Igor Rabelo. Ele ganha espaço no campo de ataque. Tenta a inversão de jogo para Guilherme Arana. Rapaz, quase que o Guilherme Arana domina essa bola. Ela acaba saindo pela linha lateral. É lateral para a equipe da Caldense. Felipe Souza, capitão da veterana, vai fazer a cobrança. Cobrança autorizada. Marquinhos recupera, a bola volta para Felipe Souza. Zé Welison.
Natan volta, jogada para Igor Rabelo, que encontra Patrick de cabeça. Teve que jogar do jeito que deu, deu certo. Natan brigou pela bola, caiu no gramado. Voltou para Jair. Jair faz boa finta. Tentou a inversão, acabou ficando para Felipe Souza, que já liga o contra-ataque. Parque em velocidade de João Vitor. Chega Gabriel para fazer o corte. É lateral para Caldense, bem à frente do banco de reservas do Atlético. Passados já 6 minutos de jogo. 0 a 0 no estádio Mineirão. E aí o árbitro chama a atenção de Rafael Dudamel. Eu queria até saber por quê que o Dudamel teve a atenção chamada ali pelo árbitro do jogo. Por aqui ainda ataca a Caldense, recupera a equipe do Atlético. No campo de defesa, falta para cima do Guilherme Arana, assinalada pelo árbitro. Jogo paralisado na marca dos 7 minutos. 0 para o Atlético, 0 também para a Caldense. Bola recuada para Vitor. Vitor abre o jogo na direita, onde está Igor Rabelo. Mas atrás aciona Jair. Num posicionamento diferente até, né? O Igor Rabelo muito aberto, quase como um lateral. O Jair posicionado como zagueiro, recebe a bola neste momento. E vai conduzindo o Atlético para o campo de ataque. Já encontra Patrick. Patrick prende, faz o drible. Busca a tabela com Johan. Apertado Johan. Teve dificuldades para soltar a bola. Acaba recuperando a equipe da Caldense, que sofre falta. Falta no campo de defesa da Caldense. Jogo paralisado aqui no estádio Mineirão. Diria, Caio, que temos cerca 9 ou 10 minutos aqui no Gigante da Pampulha. Público bem participativo, né? Não é um grande público em número, mas uma atmosfera legal aqui no Mineirão para ver essa partida do Galo. Você destacou, né, Pinel, sobre posicionamento diferente do Jair. Realmente é bem diferente, né, das últimas partidas. Ele vinha jogando bem mais adiantado no meio. Hoje como um volante mais recuado, né, alinhado ao Zé Welleson. E vem o Atlético pela direita com o Patrick. Conseguiu o passe para Johan. Voltou para ele. Olha o passe. Voltou para Natan. Bateu para o gol. Sobre o travessão. Bola para fora. Na jogada de ataque. Atlético, pressão total, se confundiu a defesa da Caldense. No bate-rebate, a bola voltou para Johan. Ele conseguiu o passe para Natan. Pegou muito embaixo da bola, ela sobe, né, Caio? Acaba indo para fora sobre o travessão, mas perde já uma boa oportunidade a equipe do Galo. Boa chance, o Natan se lamentou bastante ali, né? Porque sabe que era uma ótima oportunidade de marcar, mas foi uma boa jogada, né? Uma boa jogada construída pelo Galo. Bola de pé em pé no chão ali, desde o campo de defesa, né? O Patrick apareceu muito bem pela direita. O Johan quase conseguiu, né, já mandar para o gol no primeiro, logo no momento do cruzamento do Patrick. A bola acabou sobrando ali, mas importante o Galo chegar pela primeira vez. Com muito perigo chegou o Atlético. Já já a gente pode mostrar para vocês como foi esse lance de perigo do ataque do Atlético. A Caldense tenta responder. Natan, da Caldense, foi obstruído, recebe falta. É pelo lado direito, é próximo à grande área. O goleiro Vitor posicionado já orienta ali seus companheiros de defesa. Felipe Souza, o capitão da Caldense, próximo à bola. O Natan da Caldense também por ali. O árbitro ainda não autoriza a cobrança. Cobrança de falta, a bola vai ágil para a área. Desvio de cabeça vai para fora. É só tiro de meta para o goleiro Vitor. Coroado curtinho com Gabriel. Gabriel já solta a bola para Jair. Jair para Igor Rabelo. Igor Rabelo encontra Gabriel.
Vai avançando no campo de defesa, Gabriel. Na esquerda encontra Guilherme Arana, já no campo de ataque. Apertado por dois marcadores, volta para Gabriel. Gabriel com Zé Welison, a bola vai para o lado direito, onde está Jair. Natan pede. Johan por ali, quem recebe é Patrick. Patrick devolve para Jair. Jair para Johan. De volta para Jair, pelo alto. Bola para Patrick. Impedimento marcado. Não valia o ataque do Atlético. Posse de bola para a veterana. Aqui no Estádio Mineirão. Lembrando que daqui a pouquinho, no intervalo do jogo, o atacante Diego Tardelli vai saudar o torcedor atleticano direto do gramado. E teremos ainda a apresentação das atletas do Galo Futebol Feminino. Novo elenco, elenco reformulado para a temporada 2020. Não só o elenco, mas também a comissão técnica com caras novas. E agora o jogo paralisado. Há pouco, no lance de ataque do Galo, um jogador da Caldense já havia caído no gramado, sinalizando que dificilmente teria condições de permanecer no jogo. Agora ele cai novamente, a maca entra em campo e já vai ter que queimar uma alteração. O técnico Marcos Gripe, já já em campo o Marco. Tem escanteio a equipe do Atlético. Johan pelo lado direito. A bola viaja para a grande área. Desvia da zaga. Ainda é disputa pelo alto. Natan briga pela posse da bola. Sobrou para Patrick, mas o árbitro para o jogo. Marca falta do ataque atleticano. A alteração na equipe da Caldense. Pinel. Pois não, Felipe. Confirmando a alteração. Na Caldense, saiu o número 7, Arthur, machucado, para a entrada do número 18, Marco Damasceno. Vira a alteração do jogo, a entrada do Marco Damasceno, sai lesionado o Arthur. Já tem trabalho. O técnico Marcos Gripe, Caio Freitas. É sempre complicado, né, perder um jogador logo no início do jogo, porque se monta durante a semana, né? Se trabalha uma estratégia e aí já tem que alterar a característica individual dentro dessa estratégia. Então, acho um trabalho complicado aí pro Gripe, né? O treinador da Caldense. E o início de jogo, né, Pinel? Acho bem, muito mascado, né? Parado pela arbitragem. O Campeonato Mineiro tem disso, né? Os árbitros param o jogo demais, assim, pelo menos na minha opinião. Com as faltas, algumas, né, sem necessidade de marcar. Por outro lado, também a Caldense opta, né, por matar os contra-ataques do Galo de forma faltosa, né? Muitas vezes isso deixa o jogo um pouco lento. Mas o Galo tenta, né, imprimir intensidade no jogo com a troca de passes veloz, né, com ultrapassagens velozes também. O Atlético conseguiu aquela primeira chegada que o Natan perdeu o gol. Depois, aqui pela esquerda, o Arana foi bem acionado, cruzou para a área e quase, né, saiu o gol do Galo ali no bate-rebate. Então o Atlético tenta nesse início de jogo, opta, né, por essa estratégia, coloca a bola no chão, tenta construir com passes curtos, com boa movimentação dos jogadores de meio, de ataque,
para abrir o espaço na defesa da Caldense. E vem o Atlético mais uma vez pela direita. Patrick tabela com Johan. Ih, rapaz, acertaram o Patrick e foi feio. E aí vem cartão amarelo para o defensor da Veterano. Me parece o Rafael Rosa. É ele mesmo, né, Felipe Ribeiro? Amarelado o lateral esquerdo da Caldense. Falta sobre Patrick. Rafael Rosa, Pinel. Cartão amarelo para o defensor da equipe de Poços de Caldas. E falta que favorece o Atlético pelo lado direito. Já chegou duas vezes com muito perigo a equipe do Galo. Muito mais próxima do seu gol do que o time adversário. Cobrança de falta autorizada. Capricha Johan. A bola viaja para a área. Patrick de cabeça. A bola passa à direita do goleiro Alisson. É tiro de meta para Caldense. Já cobrado rapidamente com Guilherme Martins. Ricardo Oliveira tenta pressionar a saída. Guilherme Martins dá um chutão para frente. Buscava por ali o Luiz Henrique. Melhor para Gabriel. Encontra Marquinhos. Zé Welison chega e desarma a equipe da Caldense. Cede lateral para a Veterana. Felipe Souza na cobrança. Aparece Guilherme Arana para fazer o desarme. Bom desarme do Guilherme Arana. Protege e recebe a falta. Falta cometida pelo João Vitor. Será cobrada pelo próprio Arana. Tocou curtinho para Zé Welison. Ele tira o jogo da esquerda e leva para a direita onde está Jair. Jair tabela com Johan. Pelo círculo central trabalha o Atlético. Sobrou para Natan. Jogo já na esquerda. Cai no gramado. É falta. É falta sobre Natan. Se for bem cobrada, bem executada, pode resultar em gol. Marquinhos, próxima bola. Johan também por ali. Marquinhos já deixou para o Johan. Arana também próximo. Tem até essa característica o Arana, né, Caio? Ele também pega bem na bola. Sim, o Atlético ganha. O homem de bola parada é interessante, né? Ele já no começo do jogo cobrou muito bem o escanteio ali, o primeiro que ele teve. Agora é uma opção para jogar a bola para a área também na cobrança de falta. Um jogador que bate, realmente bate muito bem na bola. Defesa posicionada, cobrança autorizada. Passou Arana, ficou para Johan, bateu direto. Mas aí defende em dois tempos o goleiro Alisson. Bateu fraquinho. Tentou colocar a bola no ângulo, mas faltou um pouco de força. O Alisson já manda para o campo de ataque. Chega Caldense com perigo. Opa! O árbitro marcou pênalti para Caldense. Pênalti de Marquinhos. Aos 18 minutos. Favorecendo a equipe da Caldense. Pênalti sobre Luiz Henrique. Não sei, tenho dúvidas, hein, Caio? Tive a impressão de uma disputa ombro a ombro do Marquinhos com o jogador da Veterana. O árbitro até parece ter hesitado um pouquinho na marcação do pênalti. Uma bola de escanteio, né? O Atlético teve escanteio, a Caldense conseguiu afastar. Achou um lançamento longo e aí o Marquinhos, né? O homem da sobra. Teve que até fazer uma cobertura ali que não costuma fazer, né? Um lance defensivo. A jogada já estava indo ali para a linha de fundo. Me parece que o toque foi embaixo. O Marquinhos numa infelicidade ali. Parece ter até tropeçado. Vou esperar as imagens aí para ver realmente o que aconteceu, né? Cobrança de pênalti a favor da Caldense. Luiz Henrique contra Vitor. Vitor contra Luiz Henrique. Cobrança autorizada. Partiu Luiz Henrique, bateu para a bola e o gol da Caldense abre o placar. A equipe da Veterana na marca dos 19, quase 20 minutos de jogo. No momento em que o Atlético era muito melhor na partida, Caio. Era melhor e o gol sai de uma situação, né, que não foi uma jogada construída pela Caldense e um erro coletivo da defesa do Atlético, né? Realmente uma bola que sobrou ali do escanteio que era ofensiva do Galo e o Marquinhos, né, tendo que fazer essa recuperação, acabou ali se confundindo um pouco na marcação, se precipitando talvez, e acho que até levou um azar, na verdade, né? Ele tocou por baixo o atacante da Caldense sem muita intenção, né? Acabou sendo marcado o pênalti. Agora o Galo vai buscar recuperação na partida. Atacando pelo lado direito, tentava Johan. Pediu o desvio
da defesa da Caldense, acabou não sendo marcado. Lateral para a Caldense já cobrado. Só uma correção, quem cobrou o pênalti foi o Felipe Souza, capitão da equipe da Caldense. Abrindo o placar na marca dos 19 minutos. 1-0 vence a Caldense. O Atlético corre atrás, busca o empate. Tentativa de inversão de jogo para Patrick. Bola muito forte, acaba saindo pela linha lateral. E agora o que a gente teme, né, Caio? É que a Caldense adote aquela postura comum a equipes do interior que vêm enfrentar o Atlético em Belo Horizonte. De se retrancar, de se fechar um pouquinho, evitando dar espaços ao Galo. É isso, já antes de fazer o gol já apostava nessa estratégia, né? E agora pode até ter um pouco mais de conforto para jogar assim, porque tem a vantagem no placar e pode levar perigo, né, nos contra-ataques. O Atlético vai ter que precisar buscar o ataque de forma mais urgente e pode cometer um erro, né? Então a Caldense fica até mais confortável em sua proposta e o Galo precisa manter, né, o que vinha fazendo, né? Tentar o protagonismo do jogo, construir as jogadas com velocidade, com intensidade. E não senti muito, né, o peso de estar atrás no placar, o peso de alguns resultados negativos na sequência. Tentar manter a tranquilidade para controlar esse jogo e buscar a virada. Vem a equipe do Atlético com o apoio do torcedor atleticano presente aqui no estádio Mineirão. Bola para Natan. Viu bem a presença de Arana. Se esforça, evita a saída pela linha de fundo. O que ele deu? Deu impedimentos. Não, você está de brincadeira que ele deu impedimento nesse lance, mano. Pinel, mas não parece ter sido impedimento nem aqui, nem no lugar do mundo, viu? O Arana veio de trás no lance, ainda se esforçou bastante para não deixar a bola sair e a arbitragem acabou assinalando essa infração. Foi bem perto de onde a gente está aqui, Caio. É, claramente não estava impedido não, Pinel. Veio por Arana... trás, como lembrou o Felipe. O Arana saiu lá de trás, inclusive, como o Felipe falou, teve que se esforçar para buscar a bola, exatamente porque saiu muito de trás, teve velocidade para alcançar e... Eu até fiquei na dúvida se ele não marcou a saída da bola ali, né? Porque o Arana teve que pisar nela bem em cima da linha. Mas realmente o impedimento marcado me parece ter sido muito mal marcado. Se marcou a saída, caiu. É pior ainda. Com certeza a bola não saiu não, viu? E por muito. Foi nenhuma coisa nem outra, né? Totalmente equivocada aí a arbitragem. Foi até um excelente passe, né, do Natan, buscando o avanço do Arana, que tem sido uma constante nesse jogo. O Arana dando muita profundidade para o ataque do Galo, né? Um lateral que se lança o tempo todo para o ataque, para receber esses passes. Uma alternativa interessante, né? Apesar de ter sido marcado impedimento, era uma boa jogada do Galo. Mas o Atlético insiste nas jogadas ofensivas. Tem lateral pela direita com o Patrick. Já autorizada a reposição de bola. Bola viaja para Johan. Leva para a linha de fundo. Tenta o cruzamento, bateu na defesa da Caldense. Que sai com dificuldade. Sobrou a bola para Jair. Jair deixa para Johan. Perna esquerda na bola. Passe mais atrás para Zé Welison. Devolve para Johan. Tem que inverter o jogo. A inversão acontece. É para Gabriel no campo de ataque. Se arrisca Gabriel. Tentou o passe em profundidade para Guilherme Arana. O Arana se esforça, evita a saída pela linha lateral. Voou uma caneleira ali, rapaz. Alguém ficou sem caneleira. Dá um chutão para frente a defesa da Caldense. A bola sai pela linha lateral. É lateral para a equipe da Veterana. Tem alguém sem caneleira aí, viu? Se até passou, é amarelo. Felipe. Ia trazer uma informação. Pinel, parece ali ter sido a caneleira do Guilherme Martins, camisa 3 da Caldense. E o jogador não pode atuar sem caneleira. É passível até de advertência por parte do árbitro. É porque o árbitro não viu isso, certamente. Ele também não viu que estava em condição legal o Arana no último lance. Vai ver uma caneleira no gramado. Ataca a Caldense pelo lado esquerdo. Bola viaja para a grande área. Corta de cabeça Gabriel. Ela sai pela linha lateral. É lateral que favorece a Veterana. Fiquei curioso agora para saber de quem que é essa caneleira. Felipe disse que do Guilherme Martins, né, da Caldense. Uma disputa dura ali pela bola
com o Guilherme Arana, né, do Galo, que faz um bom início de partida, né, muita energia, bem fisicamente. Avança muito ali pela esquerda e é uma opção ofensiva bem interessante para o Galo. Caldense ainda no campo de ataque. Tem lateral pelo lado esquerdo já cobrado. A bola, Rafael Rosa. Volta a jogada um pouquinho. Tenta apertar o Atlético, dificultando o trabalho da Caldense e conseguiu. Bola ia sobrando para Johan. Foi barrado no baile, recebeu a falta. Matou o contra-ataque agora a Caldense. Falta próxima ao círculo central, já cobrada. Jair mais atrás. Para Igor Rabelo, que já solta para Gabriel, que tabela com Marquinhos. Gabriel recebe, encontra Zé Welisson. Zé Welisson arrisca o lançamento para Patrick. Dominou bem Patrick. Encara a marcação do adversário. Se aproxima da grande área. Ainda Patrick. Viu bem a passagem de Jair. Cruzamento para a grande área. Opa! Sobrou para Nathan. Chutou sobre a marcação da defesa. Marquinhos faz a barreira. A bola sobra para Nathan. Belo domínio. Tentou o drible. Recupera agora Guilherme Arana. Jogada próxima à linha de fundo. Pela lateral esquerda. Guilherme Arana tabelou com o próprio adversário. Voltou para Nathan. Atrás o passe para Zé Welisson, arriscou o chute de longe. Bola vai para fora, sem direção, é tiro de meta. Zé Welisson que tem essa confiança de arriscar essa finalização, né, Caio? Só que agora não pegou bem na bola. Sim, a bola acabou indo bem por cima ali do gol, né? Mas uma iniciativa interessante porque não tinha tantas opções de passe, né? E estava bem posicionado para chutar. Ele tem tentado bastante essa jogada, né? Um jogador que trabalha muito durante a semana, esses chutes de média distância, é importante continuar tentando, né? E vem agora o Atlético, hein? Johan passou pela marcação, foi agarrado, recebeu falta, marca falta, juiz! Ele foi puxado pelo braço! Ele só errou a finalização, Pinel, porque ele foi puxado, desequilibrado e o árbitro simplesmente ignorou o lance. Ô, Caio, pelo amor de Deus, é jogo. Não é possível, cara. O Johan foi puxado pelo braço. Fiquei até surpreso aqui. Eu já estava esperando a sinalização dele, que ele fez, né? Me pareceu que havia sido falta ali, havia sido marcado a falta, porque realmente o Johan foi puxado. E a Caldense tem feito muitas faltas, né, no jogo. Primeiro tempo até agora com 8 faltas já. Principalmente cometidas no campo de defesa do Galo, impedindo, né, a ligação de contra-ataque, né, da equipe atleticana. Já está merecendo pintar um cartão aí para o jogador da Caldense por esse rodízio, né, por essas faltas táticas que impedem o Galo de iniciar suas jogadas em velocidade. Vem o Atlético, Nathan para Marquinhos. Marquinhos tira o jogo da esquerda, leva para a direita onde está Jair. Jair tenta o passe, é forte, para Patrick, se esforça Patrick. Evita a saída pela linha de fundo, mas a bola acaba saindo pela linha lateral. Foi forte o passe para Patrick. Tentativa de Jair. Lateral para a veterana. Esquerdo, próximo à linha de fundo. Rafael Rosa cobra direto para Jair. Recupera o Atlético. Patrick lançou na grande área. É para Marquinhos. Se esforça para evitar a saída pela lateral. Não conseguiu. Tive até a impressão de que teria alcançado a bola antes que ela saísse. Acabou não conseguindo. A lateral para a equipe da Caldense aqui pelo lado de Souza, o capitão, autor do gol da veterana até aqui no jogo, vai fazer a reposição de bola. Vamos nos aproximando da marca dos 30 minutos. Lateral para o Atlético, Guilherme Arana faz a cobrança. Guilherme Arana que gosta do número 13 e acabou tendo o número 13 disponível na numeração para usar durante essa temporada, né, Caio? Sim, ele jogava com as camisas no Corinthians, né? Gosta do número 13 e já deu ali a primeira caneta dele, né? Ele também se notabilizou no Corinthians por gostar muito dessa jogada e agora acabou não completando, mas o tapa ali entre as pernas do jogador da Caldense foi bem bonito ali. O Arana, que é um lateral muito habilidoso, né? Um jogador bem virtuoso, assim, tecnicamente. Contratação bem interessante do Galo. Titular hoje, poupado, certamente visando o jogo da próxima quinta-feira contra o União,
pela Copa Sul-Americana. Troca passes a equipe da Caldense, tentando ganhar espaço no campo de ataque. Patrick na marcação, para cima do Natan. Cai no gramado ali também, na sequência, o Daniel. Aliás, o Marco Damasceno recebe a falta, falta que favorece a Caldense, de longe. Cobrança curta, passe atrás com o Rafael Rosa. Passa por dois jogadores do Atlético. Encontra Marco Damasceno, tenta o drible, leva melhor, soltou para Natan. Natan abre o jogo na esquerda, se fecha a equipe do Atlético. Briga pela posse da bola, Natan encarou ali o Lucas Muffolo. Recupera o Galo. Bola solta, era para Natan. Chegou a defesa para afastar o perigo. Zé Wellison recupera. Encontra Guilherme Arana pela esquerda. Passa o pé sobre a bola, protege e devolve para Zé Wellison. Zé Wellison salta rapidamente. Jair, que já vira o jogo para a direita, onde está Patrick. Patrick devolve para Jair, na intermediária. Quem está fechadinho agora é o time da Caldense. Se fecha, evita a progressão da equipe do Galo. Guilherme Arana, é para Natan, jogada boa. Natan contra dois jogadores da Caldense, pelo alto, para Marquinhos, deu certo. Marquinhos escapa de dois defensores. O passe é para Jair, levantou para o alto, para Patrick, dominou, bateu o gol. Finalizou, o goleiro defendeu, mas nessa aí eu acho que o auxiliar estava certo. Patrick adiantado, Caio. Patrick realmente à frente, né, nessa, acabou saindo um pouco antes ali para a jogada, mas foi mais uma boa jogada criada do Galo nos últimos momentos, até o Atlético se apressou um pouco, mas agora conseguiu criar uma boa jogada, participação do Jair, né, que é um dos melhores do Galo nesse primeiro tempo, fazendo uma nova função ali, jogando mais por trás no meio. Chega Caldense, João Vitor consegue o passe. Finalização da Caldense. Teve um jogador da Caldense que jogou de zagueiro pra gente agora, né? Porque veio a finalização da veterana, acabou batendo num próprio atleta da Caldense dentro da grande área e ainda bateu no braço desse jogador. Falta que favorece a equipe do Atlético, já cobrada. Patrick com a bola pelo lado direito do campo de defesa. Joga o jogo pro meio, onde está Gabriel. Ele rapidamente trabalha com Zé Wellison, que solta para Jair, de primeira, mais atrás para Igor Rabelo. No campo de defesa vem trocando passes o time do Galo. Gabriel acionado. Toca para Zé Wellison. Zé Wellison domina, faz a proteção, devolve para Gabriel. Caldense marcando a distância. Igor Rabelo recebe, acionado já no campo de ataque. Intermediária, prende o zagueiro atleticano. Volta para Gabriel no círculo central. Com na para Zé Wellison. Zé Wellison para Guilherme Arana. Devolve para Zé Wellison. E a torcida do Atlético fazendo o seu papel. Cantando, apoiando, acreditando. O Atlético melhor no jogo. Era melhor quando sofreu o gol. Um pecado o gol sofrido, um pênalti. Marcado a favor da veterana, convertido pelo Felipe Souza. O torcedor do Atlético faz sua parte. Canta bastante, tá agitado nas arquibancadas. Reforçado da presença do Diego Tardelli. Daqui a pouquinho no intervalo do jogo, hein? Subirá no gramado, assim como as meninas do Galo Futebol Feminino. Equipe renovada para a temporada 2020. Em março já começa a disputa pelo acesso à Série A1 do Campeonato Brasileiro. E vai estrear contra o Vasco da Gama. Troca passes da equipe do Atlético, buscando espaços na defesa da Caldense. Bola com Jair, para Johan, pelo lado direito, intermediária, se fecha a Caldense. Natan tenta o domínio, caiu no gramado, a falta marcada. E aí é uma falta que foi cometida numa posição perigosa para o goleiro Alisson, Caio. Bem perigosa, né? Já se aproxima ali. Ricardo Oliveira, né? Pegou a bola, ele que fez um gol de falta no Mineirão, no Campeonato Mineiro, no ano passado, pode relembrar esse momento aí, pega bem na bola justamente desse posicionamento que surgiu a falta ali, cometida em cima do Natan, que se movimenta muito, né, fazendo essa função de camisa 10, tenta bastante, faz um primeiro tempo interessante, né, o Atlético ainda
não conseguiu, né, finalizar tantas vezes, mas tem algumas dinâmicas interessantes aí nesse primeiro tempo de troca de passes. Jair aparecendo bem, Natan também. Realmente, ela já merecia sorte melhor no jogo. 35 minutos, quase 36. Tem falta a equipe do Atlético. Ricardo Oliveira posicionado para fazer a cobrança. E o detalhe é que há a barreira da Caldense e há uma barreira do Atlético à frente da barreira da Caldense. 6 jogadores da Caldense na barreira. Cobrança autorizada. Vai Ricardo Oliveira. Tomou distância, bateu, colocado. Espalma o goleiro Alisson. A bola sai pela linha de fundo, é escanteio. Por via das dúvidas, né, Felipe Ribeiro? Ele espalmou a bola porque tá chovendo, né? É isso que eu ia falar, Pinel. Apertou a chuva aqui no Mineirão, então o goleiro preferiu espalmar. Escanteio pro Galo e Johan na cobrança. Bateu com jogada ensaiada com Guilherme Arana. Mandou direto pro gol. Opa! Essa bola quicou dentro do gol, hein? Essa bola quicou dentro do gol. Bateu no travessão, quicou e saiu. Caio Freitas, eu não tô exatamente na lateral. A nossa posição é bem próxima aqui. Essa bola bateu no travessão, quicou dentro do gol e saiu, hein? Sequência de autoridade, mas na finalização do Guilherme Arana, desviada, eu tenho a convicção de que foi gol. Que essa bola quicou lá dentro, Caio Freitas. Pois é, a impressão que eu tive também, um lance que é sempre difícil, né? Tem até tecnologia da linha no gol ali, mas o chutaço do Arana, né? Pegou na trave e me pareceu que voltou ali dentro, né, no gol. Ver as imagens aí. Felipe Ribeiro, próximo ao lance. Qual foi sua impressão, Felipe? Já, porque ataca o Atlético. Próximo do gol, empate. Sobrou para Patrick, bateu pro gol. Defendeu o Alisson. E aí mora o perigo, hein? Contra-ataque da Caldense. Pode falar, Felipe. Como o Caio disse, Pinel, é sempre aquele lance muito complicado, exige tecnologia. Fiquei com a impressão de que a bola caiu dentro, mas é realmente muito difícil de afirmar. Tá aí a impressão do Felipe Ribeiro. E chega a informação no ponto eletrônico pra gente que essa bola bateu na linha, Caio Freitas. Tá vendo como é que é complicado, Pinel? A gente teve a impressão aqui, já tava vendendo a arbitragem. Mas dessa vez acertou, né? De qualquer forma, foi uma boa chance criada pelo Galo num lance de jogada ensaiada, né? O escanteio, toque para trás. O Arana conseguiu um belo chute que pegou na trave. E depois o Atlético pelo lado direito, conseguiu criar uma boa chance ali. O Patrick aparecendo por dentro e finalizando, exigindo uma boa defesa, né? O Atlético que agora já chega a 6 finalizações no jogo. Já merecia ter pelo menos empatado, né, a partida. Tem volume. Talvez até uma das melhores atuações. Talvez até a melhor, na verdade, em volume, em formas de criação de jogada do Galo na temporada. Infelizmente, por enquanto, com derrota, né? Por um lance, um vacilo ali atrás que o Galo acabou cometendo pênalti. Eu ainda estou para te dizer que eu acho fisicamente muito difícil a bola ter batido da forma como bateu no travessão. E quicado no gramado e saído da forma como saiu. Mas enfim, a informação que chegou pra gente no ponto aqui eletrônico é que a bola teria quicado na linha. Ela até quicou toda a linha para ser considerada gol, é fato. Mas, enfim, essa é aquela imagem que nós vamos ver várias vezes ainda. Vamos ver como é que foi esse lance? O lance está disponível pra gente aí, ó. Bola cobrança de escanteio, Guilherme Arana chuta. Rapaz, pra mim, eu ainda acho que essa bola quicou dentro do gol, viu, mano? Eu ainda tenho essa impressão. Daqui a pouquinho, talvez na câmera lenta, a gente possa ver melhor onde essa bola quicou exatamente. Por aqui o jogo tá paralisado. Jogo paralisado e vem cartão amarelo para a equipe da Caldense. Já a gente confirma para quem foi o cartão amarelo. E parece ter sido ali para o Franklin, camisa número 5. O Atlético atacando. Tenta a inversão de jogo. João Vitor faz o corte de cabeça, vem buscar Gabriel. Volta a jogada com o Vitor.
com a perna esquerda, domina o goleiro atleticano, já solta para Gabriel. Trabalhando a jogada pelo lado esquerdo do setor defensivo do Atlético. Já vira para a direita onde está Igor Rabelo. Próximo a ele, Jair. Recebe o camisa 8. Jair faz o drible. Prende a bola. Ainda Jair no meio. Encontra Natan. Com muito espaço. Vem Natan. Consegue o drible. Puxou para a direita pelo alto. É para Patrick. Estava impedido o Patrick. Até eu vi que estava impedido o Patrick nessa aí, viu, Caio? Segundo impedimento do Patrick, novamente nessa jogada, né, que ele tenta entrar na diagonal, recebendo um lançamento longo. É até uma alternativa ofensiva interessante que o Atlético busca, mas precisa sincronizar um pouco mais, né, esse momento do passe e do deslocamento de quem vai receber o passe, que no caso foi o Patrick, né. Estamos recuperando agora um lance de um provável pênalti sobre o Patrick. Na imagem aí, ó. Ah, no lance do gol. Do lance polêmico do gol. Olha só, chega a equipe do Atlético. Johan domina. Chega a equipe da Caldense para afastar o perigo. Pediu um toque de mão ali, a equipe do Atlético. Ganha apenas lateral. Já cobrado. Johan recebe. Entre as pernas do marcador. Só que eram dois jogadores da Caldense, né? E aí recupera a defesa da veterana. Que já dá um chutão pra frente. Já a gente quer. Eu quero ver esse lance de novo. Foi muito rápido, foi muito confuso. Naquele chute do Guilherme Arana, o Patrick teria sido derrubado dentro da grande área, viu, Caio Freitas? Inclusive foi um lance que gerou muita reclamação. Agora, com essa imagem recuperada pela TV Galo, fiquei até na dúvida se essa reclamação dos jogadores não teria sido até por esse pênalti no Patrick, né? Vamos ver agora mais uma vez esse lance. Chutou o Arana. A bola quica na volta. Ah, recebeu a carga por trás o Patrick. Pênalti não marcado. No momento do salto do Patrick, né? Logo quando ele já está no alto. Ele foi deslocado. Recebe. Sim. Chamada cama de gato ali, né? Claríssima a falta. Pênalti não marcado para o Galo no lance que a bola pegou na trave ali no chute do Arana. Eu vou me segurar para não falar de arbitragem, cara. Mas é tenso, para não falar outra coisa, cara. O cara tá ali para ver isso, mano, e não vê. Vem a equipe do Atlético. Johan recebe a bola de Ricardo Oliveira. Briga Johan com Ricardo Oliveira. Recupera a equipe da Caldense. 43, quase 44. O Atlético buscando o gol de empate. Natan abre o jogo na esquerda para Marquinhos. Corre Marquinhos. Se esforça, mas não consegue evitar a saída pela linha lateral. É lateral para a equipe da Caldense. Passe um pouquinho forte também. Já cobrado o lateral. Felipe Souza manda para o campo de ataque. Zé Welison contra João Vitor. Dá o chutão para fora. É lateral para a equipe da Caldense. Eu estou observando aqui a distância, Caio. É o auxiliar que está ali à frente do banco de reservas ou é o Dudamel que colocou uma capa de chuva? Eu não estou conseguindo identificar, rapaz. Acho que é o Dudamel mesmo que está se protegendo ali da chuva, viu? Teve que abrir mão, né, do traje elegante agora para se proteger da chuva. Vem a equipe do Atlético no campo de defesa tocando passes. Bola sobra para Patrick. Patrick para Jair. Jair para Johan. Johan tenta o passe. Joga nas costas da marcação da Caldense que recupera a posse de bola. Tentou lançar para frente. Gabriel domina no peito. Toca rasteiro para Marquinhos. Marquinhos prende a bola. Solta de lado para Guilherme Arana. Encara a marcação do Natan. Mais atrás o passe para Zé Welison. Sobe bastante aqui no Mineirão, hein? Vamos a 47. 2 minutos de acréscimo. Natan protege a bola. Passou de 3 jogadores. Viu bem a passagem de Patrick. Ele domina próximo à linha de fundo pela lateral direita. Devolve para Natan.
passe para Igor Rabelo. Está bem avançado o time do Atlético. Igor Rabelo para Zé Welison. A tabela vai funcionando. Jair mais atrás para Igor Rabelo. Zé Welison. Nathan acionado. Recebe Patrick pela lateral. Tenta o cruzamento. A bola bate na marcação do Rafael Rosa. Sai pela linha de fundo. É escanteio. 46. E Johan, o homem das bolas paradas na partida de hoje. A bola viaja para a grande área, corta por ali o Rafael Rosa. Voltou para Marquinhos, bateu pro gol, a bola sobre o travessão. Tiro de meta para Caldense. O Atlético com muito mais finalizações a gol do que a veterana, né, Caio? Sim, a Caldense finalizou mesmo a gol, né, na hora do pênalti, né? O Atlético com muito mais finalizações certas, né, 6 finalizações certas nesse momento, e teve mais volume de jogo, né, alguns lances que não exatamente levaram perigo, né. Como esse, Nathan soltou para Marquinhos, dominou, passou Arana, Marquinhos bateu, colocado! A bola sobre o travessão, foi para fora, houve desvio. E o árbitro estava marcando tiro de meta. Mas é escanteio porque o auxiliar salvou a pele do árbitro. Que chama a atenção do posicionamento da bola mais uma vez. Está em tempo ainda. Autorizado Johan. A bola viajou para a grande área. Corta de cabeça a defesa. Sobrou para Nathan. De cabeça pelo alto para Jair. Nathan da Caldense dá um chutão para frente. Afasta o perigo. No momento em que encerra o primeiro tempo, o árbitro Rony Cândido Alves e o Guilherme Arana vem buscar a caneleira dele. A caneleira era do Guilherme Arana. Era do Arana. Não era do Guilherme, era do outro Guilherme. Eram dois Guilhermes na disputa. O Arana e o Martins. A caneleira era do Guilherme Arana. No momento em que encerra o primeiro tempo, o árbitro Rony Cândido Alves... 0 para o Atlético, 1 para a Caldense. Gol marcado de pênalti aos 19 minutos por Felipe Souza. Vitor até pulou no mesmo lado em que a cobrança foi realizada, mas acabou não alcançando a bola. Intervalo de partida. Teremos dentro de instantes a apresentação do Galo Futebol Feminino para a temporada 2020. As atletas do Galo Futebol Feminino entrarão em campo dentro de instantes para serem apresentadas ao torcedor atleticano nesse protocolo de intervalo do jogo, que é bem corrido, né? Apenas 15 minutos. Então as atletas, dentro de instantes, entrando no gramado, sendo apresentadas ao torcedor atleticano, à torcedora alvinegra, para essa temporada 2020. O time do Atlético que já sabe quem vai enfrentar no Campeonato Brasileiro Série A2. Vou até buscar aqui a tabela de jogos para informar aos nossos torcedores enquanto a equipe não entra no gramado. Mas equipes tradicionais estarão no caminho do Atlético na disputa desse título, na disputa do acesso. Galo que vai enfrentar Vasco, Botafogo, Real Brasília do Distrito Federal e o Vila Nova do Espírito Santo. Estreia contra o Vasco da Gama. Uma missão importante para as atleticanas, né, Caio? É isso, né? Essa missão de buscar o acesso, né, com o novo treinador, com muitos reforços, né, jogadores interessantes que chegaram, né, entre outras, mas falando de algumas, né, a Lorena, que fez uma temporada muito boa pelo América, né, com bons jogos inclusive contra o próprio Atlético no Campeonato Mineiro, né, a Gabizinha também, que vem do Grêmio. É interessante isso, né, vem atletas da Ferroviária, do Grêmio, de times que já tem mais tempo, assim, né, de projeto no futebol feminino. Então o Atlético se reforçou muito bem, né, com o Hoffman também, que é um treinador muito atualizado, que costuma organizar bem suas equipes, né? Então o Atlético tem as melhores expectativas possíveis, né, para essa temporada.
muito curioso para ver como é que essa equipe vai funcionar e buscar, né, esse desafio no Campeonato Brasileiro, porque esse acesso, se vier, né, nessa temporada, vai ser muito bom. O Atlético alcançar o que merece, né, o trabalho que vem sendo feito merece, né, alcançar a elite do futebol. E nesse exato momento, entrando em campo, Diego Tardelli puxando as atleticanas. A apresentação de Diego Tardelli ao torcedor atleticano, a apresentação também das atleticanas, que entram uniformizadas. Este é o elenco para a temporada 2020. Elenco que tem a Amanda como goleira, a Isabela, lateral pela direita, a Tati, cara nova na equipe do Galo, zagueira, a Raíssa, lateral esquerda, um dos destaques da temporada passada, Natália, a Ilana, mais uma lateral, a Milena, chegando também para essa temporada, a Duda, joga no meio campo, Dani Batista, outra novidade no elenco do Galo Futebol Feminino, Flávia, outro reforço para este ano, Gabizinha, atacante, vai jogar com camisa 11, está aí na imagem para você, a Vitória Calhau, que adotou o número 13, Rayane, zagueira, a Bruna, também que teve muito destaque no ano passado, Joyce, sendo apresentadas as atletas, a Lorena, como destacou o Caio, também é uma cara nova, Raquel, outra novidade no elenco, a Emily, que subiu da base, né, agora efetivamente como atleta do profissional, a Taluane, opção para o Hoffman, para o gol, Carol, vai jogar com a camisa 21 nessa temporada, Lohane vai com a 22, Isadora, número 23, a Renata, outra opção para o gol do Galo, com a camisa 24, a Aline Guedes vai jogar com a camisa 25, Leila, novidade no elenco, com a camisa 26, e aí na comissão técnica a gente tem o Túlio Hoffmann, né, Caio, que é o atual treinador campeão mineiro, né? É isso, e também conseguiu, né, bom desempenho no, na competição que o Atlético vai disputar, né? Ele conseguiu acesso em seu clube anterior, né? Um treinador que já conhece muito bem o futebol caseiro aqui, né, em Minas. Já trabalhou no América também, no nosso rival regional. Então é um treinador muito capacitado e, como você bem falou, né, Pinel, algumas jogadoras que já estavam no elenco. A gente está falando muito das contratações, né? Mas o Galo já tinha um elenco com alguns nomes interessantes, né? Jogadoras jovens, né, como a Raíssa, a Duda também, que chegou inclusive à seleção brasileira, Vitória Calhau, uma excelente defensora também, outros jogadores também mais experientes que se mantêm no elenco, como a Carol, a Bruna. Então acho que o elenco foi muito bem montado, né, com uma mescla muito interessante de jogadoras jovens, revelações, e também de atletas experientes. Então acho que tem tudo para dar certo. É um projeto que chega agora ao seu segundo ano, né, e vem se desenvolvendo, né, com várias evoluções, né. O time treina na cidade do Galo, né, tem as condições profissionais realmente para que essas jogadoras possam atingir o máximo, né, de seu potencial. Interessante ver como é que o projeto do futebol feminino como um todo, não só o time, mas como um todo, estruturalmente também tem evoluído dia após dia. E aí você acompanhando imagens do Tardelli e das atleticanas em campo. A apresentação oficial das atleticanas e também do Diego Tardelli no gramado aqui do Estádio Mineirão, nesse intervalo de partida. E nós vamos fazer o seguinte, acompanhando aí o Diego Tardelli, um momento bacana em que o Tardelli pega a bandeira dele mesmo, inclusive, né, Caio? E agita a bandeira para a alegria da massa. E é legal ver que algumas atletas também estão cantando junto com a torcida. O Tardelli foi bem ali, né? A gente sabe foi. Que quem frequentou a arquibancada sabe que não é fácil, né, balançar essas bandeiras aí. Tem o mastro, né, de bambu.
E legal também, né, o Tardelli pedindo os aplausos ali para as jogadoras do Galo feminino que estão sendo apresentadas, né? Dois eventos muito importantes, né? A volta de um ídolo e a apresentação desse time feminino que merece muita atenção e com certeza esse ano vai dar muitas alegrias para a massa atleticana. E aí no detalhe a imagem, as atleticanas também dando a volta olímpica, saudando a torcida do Atlético e sendo saudadas também pela massa. A apresentação oficial para a temporada 2020, o Atlético, que já terá como primeira competição este ano o Campeonato Brasileiro Série A2. Futebol feminino que aos poucos vai ganhando vários apoiadores também, né, Caio? E é importante a gente destacar esse apoio que o esporte vem recebendo, a cada dia crescendo mais no Brasil. É isso, né? Novos patrocinadores também, né? Estampando suas marcas ali na camisa do Galo Feminino, que inclusive belíssima, né? A camisa. Sim. Com algumas marcas diferentes, mas enfim. Vai ser muito legal, né? De acompanhar. A gente aqui na TV Galo transmitiu, né? Vários jogos da equipe no Campeonato Mineiro, né? Na segunda metade da temporada. Foi muito legal, né? Ver projeto, né, o time se montando e agora, nesse começo de temporada, né, desde o começo, já disputando competição nacional com força total. Legal também, né, ver as atletas da base, como a Emily, é o principal nome nesse sentido, né? Uma das grandes promessas do Galo, que tem esse aspecto também, né, de dar força, né, de dar muita atenção para o time de base. E trabalhar na revelação, né, de jovens atletas, além de contratar, né, trazer de fora atletas de muito potencial. Tem revelado, né, jogadoras como a Duda, que foi para a seleção, e tem outros nomes aí de muito, muito potencial, que além, né, de ajudar o Galo, de reforçar esse time, podem ter uma carreira brilhante aí pela frente. Vamos fazer o seguinte, vamos para um rápido intervalo, já já a gente volta na sequência para o segundo tempo de Atlético e Caldense, Campeonato Mineiro, sexta rodada. TV Galo, o canal da massa.
A gente não é só atleticano, a gente nasce atleticano. Faça a sua paixão de pai para filho entrar em campo. Seja sócio Galo na Veia. Em Belo Horizonte, 5 horas em ponto. Estamos de volta após um breve intervalo. Por aqui ainda segue o intervalo de jogo, mas a equipe do Atlético já voltou para o campo. Já, já teremos o início do segundo tempo. Estou tentando observar aqui, Caio, a princípio sem alterações. O time do Atlético mantém a formação inicial. O técnico Rafael Dudamel. Realmente parece que veio sem mudanças, inclusive... Dudamel raramente altera, né, a equipe no intervalo, prefere ver como o time vai se comportar após, né, a conversa de intervalo nos primeiros minutos do segundo tempo para fazer as primeiras alterações. Até arrisco dizer que, apesar do placar do resultado negativo, né, o time nem precisa, né, não é questão de precisar, né, mas acho que ninguém merecia sair. O time atuou até bem, apesar de ter alguns problemas também, né, principalmente depois que o Galo sofreu o gol, o time começou a ter um pouco mais de dificuldade com a marcação da Caldense, muito pela ansiedade, né, acelerando algumas jogadas sem necessidade, errando alguns passes, acho que por ansiedade, por buscar, né, o placar. Mas mesmo nesse contexto, o Atlético conseguiu, né, ter volume de jogo, criou algumas jogadas interessantes, né, terminou o primeiro tempo com 6 finalizações contra 3 da Caldense, né, até falei que finalização da Caldense tinha sido no pênalti, né? Mas no primeiro lance do jogo da Caldense teve um chute de longe que exigiu uma grande defesa do Vitor, né? Mas a Caldense praticamente só se defendeu e não conseguiu também incomodar tanto nos contra-ataques, né? Contou com o erro do Galo ali no lance do pênalti, mas não incomodou tanto nos contra-ataques. O Atlético conseguiu conter bem também esses contra-golpes da Caldense. Acho que faltou um pouco mais de capricho, né, do Atlético na hora de finalizar. Teve algumas chances claras. Faltou sorte também naquele lance do Arana. Patrick poderia ter finalizado melhor naquele lance que apareceu no meio da área. O Natan, né, no primeiro lance de perigo do Galo também perdeu um gol importante. Então, acho que é isso, né? Aumentar talvez o volume de jogo para criar até mais do que criou no primeiro tempo. E principalmente caprichar mais, né, na finalização nesse último lance para poder reverter esse placar. Equipes de volta para o segundo tempo aqui no Gigante da Pampulha. O Atlético mantém a formação inicial, a Caldense apenas com uma mudança feita ainda durante o primeiro tempo, a saída de Arthur lesionado para a entrada de Marco Damasceno. Começa o jogo. Bola rolando no segundo tempo. 0 para o Atlético, 1 para a equipe da Caldense. O Atlético com 45 minutos para buscar a virada aqui no Mineirão. Já troca passos no campo de defesa. Igor Rabelo se aproximando do ataque com o Patrick. Patrick para Jair. Marcação aperta. Jair escapa. Opa! Na sequência foi derrubado e a falta nele. Cabia um cartão amarelo aí, Caio? Foi uma falta, dá para considerar dura, né? O árbitro acabou deixando passar. Mas foi uma bela jogada individual do Jair, que hoje faz, pelo menos na minha opinião, a melhor partida dele em 2020. Acho que tem muito a ver com essa nova função, que ele está mais habituado, né? Jogando mais recuado, diferente do que vinha fazendo nos últimos jogos, né? Cobrança de falta autorizada. Viaja para a grande área. Afasta a defesa da Caldense. Sobrou para Zé Welison. Zé Welison já abre o jogo. Vem a equipe do Atlético. Natan para Marquinhos. Devolve para Natan. Jogo aberto na direita para Patrick. Dominou com a canhota. Tocou com a direita. A bola volta para Patrick. Tem que começar toda a jogada porque se fecha a equipe do Atlético. Patrick. Mais atrás recomeça toda a jogada com Gabriel. Sobrou uma paulada ali para o Patrick, mas se desculpou com ele o Marco Damasceno. Gabriel com a posse de bola no campo de defesa. Igor Rabelo recebe aberto na direita. Trabalha com Jair. Jair tenta o passe para Johan de primeira. Bola solta para Natan. Encontra Ricardo Oliveira, mais afastado da grande área. Marquinhos pela esquerda com Zé Welison. Abre para Arana. Pinel,
Vem o Atlético trabalhando pela esquerda. Pois não, Felipe? Não, só para destacar que o Galo voltou com a mesma formação para o segundo tempo. E vem o Atlético em busca do gol de empate. Marquinhos. Ainda ele. Tentou escapar da falta, deu certo. Sobrou para Jair, ele abre o jogo na direita. Patrick dominou no peito, põe no gramado. Encara a marcação, puxou para Gaiota, vem o cruzamento. Era para Ricardo Oliveira. A bola afastada pela defesa da Caldense. Ganha lateral, o Galo no campo de ataque. Lateral cobrado, disputa de bola. Acaba sobrando para o Atlético de novo. Novo lateral. Johan aproveita para pegar algumas orientações com Rafael Dudamel ali à beira do gramado. Até acabou pegando uma falta até no lance, né, Caio? Sim, foi marcada a falta ali. Sobrando o pé do defensor da Caldense. E o Galo vai ter mais uma oportunidade para levantar a bola para a área novamente, né, com duas opções. O destro, o Johan, e o Arana também. Pode buscar um cruzamento mais fechado, né, na área do goleiro da Caldense. Quem sabe? Na bola parada, o Atlético buscando o gol de empate. 3 minutos e meio. Viaja para a grande área. Afasta de cabeça a defesa da Caldense. A bola saindo pela lateral ou linha de fundo? Lateral. Lateral para a Caldense. Lá pelo lado esquerdo. Vem Arana rapidinho para fazer a cobrança. Tem que ter pressa o Atlético, está perdendo o jogo. Perdendo a sua invencibilidade no Campeonato Mineiro Galo. Mas tem muito jogo ainda pela frente. Zé Welison para Gabriel, último jogador do campo de defesa do Galo. Abre o jogo na direita, onde está Patrick. Devolve para Gabriel, na intermediária, campo de defesa. Arriscou a fatiada para frente. Corta a defesa da Caldense. Recupera Natan. Recuperou bem, pode até arriscar. Natan levou para a diagonal. Apareceu Patrick, vem cruzamento. Marquinhos. O árbitro pegou mão do Marquinhos. Não, deu pênalti. Não, deu mão do Marquinhos, né? O torcedor chegou a se animar, né, Felipe? Mas a falta foi nossa, né? Foi na visão do juiz, né, Pinel? Porque na minha visão aqui, eu não vi esse toque de mão que ele tá falando do Marquinhos, não. Ó, rapaz, e aí, ó. E assim, a torcida se confundiu com razão, né? A marcação bem confusa mesmo do árbitro da partida, que agora marca uma falta aqui no campo de defesa do Galo a favor da Caldense. Jogo parado, na marca dos 5 minutos. Cobrança em dois lances. Sem pressa alguma a equipe da Caldense. Natan, da Caldense, volta a jogada com o Lucas Muffalo. Ele tem o Rafael Rosa aqui como opção. Acaba tocando para o Marcos Damasceno, que recebe a falta. Dudamel à beira do gramado observando. Será que já passa na cabeça do treinador a possibilidade de alguma alteração, Caio Freitas? Eu acho que ainda está cedo, né? Talvez com 15 minutos do primeiro tempo já fica mais claro as opções de substituição, né? O Atlético começou o primeiro tempo tentando manter o mesmo estilo, né? De trocar passes de forma paciente para tentar abrir os espaços, né, da defesa da Caldense. Até algumas movimentações interessantes, né? Diferente dos últimos jogos, além da função do Jair mais recuado, que já falei aqui algumas vezes. Os pontas, né? Tanto Marquinhos quanto Johan, trabalham muito por dentro, né? Não ficam fixos, abertos, né? Tentam bagunçar a defesa adversária com a movimentação. Tem dado certo. E vem a equipe do Atlético. O Johan bateu pro gol. A bola passa à direita de Alisson, com perigo, vai para fora. Numa jogada bem trabalhada, troca de passes envolvente. Terminou com a finalização do Johan. Mas um pouquinho ali para dentro, o Alisson nem veria. Boa jogada do Johan, né? Conseguiu conduzir bem a bola, finalizar com a perna esquerda, que não é a melhor, mas a finalização saiu bem, né? Quase conseguiu o empate do Galo. E na jogada que a gente estava comentando aqui, né, Pinel? Johan aparecendo por dentro, se movimentando para
chegar perto do gol, né? Funciona como um atacante, assim como o Marquinhos, os dois tentando se aproximar muito do Ricardo Oliveira. E aí isso abre espaço para os laterais do Galo avançarem bastante, né? Hoje, Patrana jogam de forma muito ofensiva, passam o tempo todo, sempre bem abertos, né? E a chuva não dá trégua. Aqui no estádio, chove praticamente desde o início da partida na região da Pampulha. Mas não chove tão forte. Vitor recebe a bola de cabeça. Guilherme Arana tenta o passe. Recupera a Caldense, que ataca agora. Mas Patrick faz a interceptação. Dá um chute para frente, pelo alto. Recupera a Caldense. Briga, Guilherme Arana. Conseguiu o passe. É para Natan no ciclo central. Encarou a marcação, passou do primeiro. Viu bem a passagem de Johan. Bateu cruzado, olha o gol contra. Não, afasta o perigo. Sobrou pro Atlético, Zé Welleson. Opa, rapaz, que excesso de força chegou ali. O João Vitor acabou sendo advertido pelo árbitro, né, Felipe Ribeiro? Exatamente, Pinel. Cartão amarelo para o jogador João Vitor, camisa 11 da Caldense. Vamos aproveitar para poder passar rapidinho aqui as opções do banco de reserva para o técnico Dudamel. Michael goleiro, Maílton, Hernandes, Maidana, Gustavo Henrique, Adriano, Martínez, Otero, Savarino, Edinho, Di Santo e Felipe. Todos eles no aquecimento, Pinel. Valeu, Felipe Ribeiro. Será que é o caso ou a possibilidade de vermos o Savarino hoje, Caio? É, pode ser uma boa. Não sei como é que está a condição física dele, né? Quanto tempo ele pode jogar. A comissão técnica costuma controlar isso de forma muito rígida, né? A minutagem mesmo que o jogador pode desempenhar em campo. Olha a cobrança de falta para a equipe do Atlético. A bola viaja para a grande área da Caldense. Desvio de cabeça, vai para fora. É tiro de meta. O Atlético com mais volume de jogo. Você pode concluir o seu raciocínio, Caio. Aí é preciso ver por quanto tempo, né, o Savarino pode jogar. E com intensidade, né? Porque tem isso. Vai pegar certamente um jogo intenso com o time precisando do placar. Tecnicamente o Savarino certamente pode acrescentar muita coisa. Tem que ver como é que está a condição física, né? O jogador que ainda está em processo, né, de adaptação e de aprimoramento, né, dessa parte física. O Otero também pode ser uma opção, mas tem essa mesma porém do Savarino. Vem a equipe da Caldense, mas Patrick, atento, faz o corte, evita que a bola chegasse até o Luiz Henrique. Cede escanteio para a veterana. Pelo lado esquerdo, ataca a Caldense, na marca dos 10 minutos do segundo tempo. Marco Damasceno se apresenta para a cobrança. Autorizado. A bola viaja para a grande área. Conseguiu ali o desvio de cabeça. O Lucas Búfalo. É Búfalo mesmo, não é Búfalo. Não confundir. Bola para fora. Tiro de meta já cobrado. O Atlético tem pressa. Tem que buscar o empate e correr atrás da virada. O árbitro para o jogo agora porque, hein? Ah, jogador da Caldense caído na área do Galo. E me parece justamente o Lucas Búfalo. Já é o momento, né, que o time adversário começa a aproveitar qualquer situação para parar um pouco o jogo, né, para fazer o tempo passar sem ter a bola rolando, né, para tentar garantir esse resultado positivo, né, para o lado da Caldense. Quando a maca entra em campo, o jogador não tem que sair nela, não, Caio? Pois é. Gastou tempo à toa, né, para a maca entrar em campo e podia ter saído nela, pelo menos, né, para não, para mostrar que não tá fazendo hora com a nossa cara, para tentar mostrar, né. Foi malandro ali o jogador da veterana. Lucas Búfalo. Tem tiro de meta a equipe da Caldense na marca dos 11 minutos e 30. Vai vencendo o jogo a veterana. Gol de pênalti no primeiro tempo marcado pelo Felipe Souza. Lança a bola para o campo de ataque. Igor Rabelo faz o corte. A bola para Natan. É boa jogada, sobrou para Johan. O passe não foi bem executado.
Ainda briga o Atlético. Zé Welison, bom desarme. Johan pela direita, pelo meio. É para Ricardo Oliveira, voltou para Marquinhos na direita. Próximo à grande área. Fez o corte, rolou atrás para Jair, está fechado. Busca espaços, rolou para Marquinhos por baixo. Corte, ficou melhor para a defesa da Caldense, que cede lateral. E já já vem mudança na veterana, hein? Já já Felipe Ribeiro informa quem vai sair para entrar. Porque por aqui ataca o Atlético. Olha a batida direto pro gol. Houve o desvio no meio do caminho. Zé Welison tentava a finalização, mas a bola para fora. É escanteio. Até passei aqui algumas vezes, né, Pinel? O número de finalizações certas do Galo até agora permanece em 6. Mas o Atlético já finalizou 11 vezes, né? Sem ser no alvo. Então já conta aí 17 finalizações no jogo ao todo. Cobrança de escanteio. A bola viaja pro gol! Rabelo deixa tudo igual aqui no Estádio Mineirão. Agora é 1 para o Atlético, 1 também para a equipe da Caldense. Felipe Ribeiro. Cobrança de escanteio pela direita, perfeita. O Johan bateu muito bem na bola. E aí o zagueirão atleticano Igor Rabelo, para desencantar de vez com a camisa atleticana, apareceu no primeiro pau e testou para o fundo da rede da Caldense, para explodir a massa atleticana de alegria no Mineirão, Pinel. E um jogo nessas circunstâncias, né, Caio? Campo molhado, bola escorregadia, a bola parada acaba sendo um diferencial, né? Sim, não que o Atlético não estivesse criando com a bola no pé, né, por baixo, até tem bom volume, mas é essas jogadas de bola parada que são muito importantes. E o Galo nessa temporada tem melhorado muito na qualidade dos cruzamentos, né? Olha a roubada de bola do Johan, chegou na grande área, Ricardo Oliveira rolou, vai sobrar para Arana, fintou, bacana, voltou para Johan, driblou na grande área, bateu pro gol, defendeu o Alisson, voltou, Alisson de novo, opera um milagre o goleiro da Caldense, é pressão do Atlético, recupera a posse de bola, Felipe Ribeiro, que pressão é essa, rapaz? Que blitz alvinegra aqui no Mineirão, Pinel. O Johan tentou uma, duas vezes e por muito pouco não sai a virada do Galo. Mas vai sair, Pinel. Tá em tempo ainda, tem muito tempo. Eu acredito e eu confio nessa virada. A massa vem junto. E aí a Caldense começa a arrumar um caicai, mano. Aí os caras querem parar o jogo. Os caras querem ganhar tempo. Ei, brincadeira, hein, Caio? É aquilo que a gente já conhece, né, Pinel? Mas vamos falar de coisa boa, né? Ainda sobre o gol do Galo, antes do ataque com o Atlético. Parece que vamos mostrar o gol Pinel. Vamos ver, vamos mostrar o gol pra massa. Comemorar o gol do Guilherme, do Igor Rabelo. Na cobrança do Johan. E que cobrança, hein? Olha, na medida, Igor Rabelo, desde o rapaz, belo gol. E valeu, é isso, Igor, mano. Rabelo. Muito boa a cobrança do Johan, né? Precisa ali no primeiro pau. E se não me falha a memória, né? Vou até confirmar aqui, foi o primeiro gol do Galo. Na verdade, não. O Atlético já tinha feito um gol, né, de bola parada, em escanteio, contra o Tupinambás. Cruzamento do Maílton pro Gabriel. Agora, novamente, o Atlético consegue explorar. E o Atlético vem melhorando muito na qualidade dos cruzamentos, né? Ensaiando melhor essas jogadas. Porque não basta também o cruzamento ser bom, né? O deslocamento, a movimentação de quem está na área precisa ser perfeita também, né? E nesse gol o Atlético mostrou isso, conseguiu achar muito bem ali o Rabelo na área, e o Rabelo conseguiu desviar de forma perfeita ali pro gol. Mexeu o Galo.
Saindo Natan, número 23. Entrando o argentino Franco de Santo com a 26. O Natan voltou a jogar tem pouco tempo, né, Caio? Ele ainda não está em condições de atuar durante 90 minutos. Então, o que faz Rafael Dudamel? Dá uma segurada para evitar um desgaste maior do atleta que está voltando há pouco tempo. É isso, né? Vinha de lesão muscular, que é sempre complicado. Então, é preciso dosar, né, os minutos, até porque pode ser uma opção interessante, né, para o jogo de quinta-feira. Fez uma boa partida o Natan aqui no Mineirão. E vem o Atlético em busca da virada. Bola solta para Patrick. Pela direita faz a proteção, ganha a lateral. É lateral para a equipe do Galo, já cobrado. Rapidinho. O Atlético trabalhando a bola com Jair. Passe para Zé Welison. Lançou na grande área, era para Di Santo. Corta parcialmente a defesa da Caldense. Evita a saída pela linha lateral lá pela direita. Dá um chutão para o campo de ataque. Vai ficar tranquilo para o Gabriel. De cabeça, ajeitou para Zé Welison, que tocou de primeira para Igor Rabelo. Igor Rabelo solta pela direita, onde está Jair. Jair pelo alto, buscando o Ricardo Oliveira. Dominou no peito, botou no gramado. Pode até bater para o gol. A bola sobre o travessão, vai para fora. É Felipe Meta. Felipe Ribeiro. Pinel. Só para confirmar também que a veterana mexeu, saiu o Múfalo, que se contundiu naquele lance lá no ataque, e entrou o Moraes, zagueiro, com a 14. Duas alterações na equipe da Caldense. O Atlético já mexeu uma vez, saiu Natan, entrou Franco de Santo. E o que é que muda, Caio, com dois homens com características semelhantes? De Santo e Ricardo Oliveira, juntos na equipe do Atlético. É uma variação tática, né? O Dudamel já até, em coletivas, já havia falado que pensa em jogar assim com dois... Uma dupla de ataque clássica, né? No centro ali da área. E o Atlético certamente vai preencher com mais força física, né? Com mais altura ali também, esse miolo do ataque. Para explorar, né? Talvez os cruzamentos que vêm dos lados, já que os pontas hoje estão muito... ativos, não só os pontas, como os laterais também, né? Fica a expectativa para ver como vai ser o deslocamento dos dois atacantes pelo chão, né? Quem vai sair mais, pode ser até que eles revezem, né? De Santo e Ricardo Oliveira não costumam ficar fixos, né? E a chuva dá uma trégua no estádio Mineirão, mas o Atlético não dá trégua, não. O Atlético vai para cima da veterana buscando a virada. 19, quase 20 minutos. Ataca pelo lado esquerdo o Galo. Bola com o Zé Welison. Mais atrás, recuo para Gabriel. Gabriel no campo de ataque. À frente da linha do meio de campo. Rola de lado onde está Igor Rabelo. Igor Rabelo passa para Johan. Johan, apertado pela marcação, faz a proteção. Tenta pelo alto com Marquinhos. De peito, consegue o passe para Zé Welison. Por baixo vem o chute para Marquinhos. A bola sobre o travessão. Mais uma vez chegando com perigo a equipe do Galo. Buscando a virada, acreditando, empurrado pela massa, que faz uma festa bacana esta tarde aqui no Gigante da Pampulha. O Atlético vai enfrentando a Caldense. Sexta rodada, Campeonato Mineiro. O time segue invicto na competição. Chegando agora a 12 pontos, momentaneamente. Pelo menos mais 25 minutos por serem jogados aqui no Mineirão. Falta para Caldense, falta sobre Natan. Agora, toda vez que eu falar Natan, fica tranquilo, né? Porque o Natan, nosso Natan, saiu. O Natan da Caldense segue em campo. Marco Damasceno. Volta a jogada para Moraes no campo de defesa. Também próxima bola, o Guilherme Martins. Aperta por ali, de Santo. Guilherme Martins dá um chutão para frente. Vai brigar Guilherme Arana. Contra a marcação do Rafael Rosa. Recupera o Atlético com Gabriel. Gabriel para Zé Welison, de primeira para Jair. Jair viu bem, Marquinhos pela esquerda, dominou no peito, põe no gramado. Já ganha espaço no campo de ataque, vai para cima da marcação. Pedalou Marquinhos, pode até bater para o gol. Optou pelo passe. Lançamento na grande área, o desvio da zaga. É escanteio para o Galo. Bem pertinho de onde está o Felipe Ribeiro. Bem pertinho, Pinel. Abusado, Marquinhos, usando sua habilidade, pedalando. Tentou achar o Johan, mas o zagueiro da Caldense chegou antes, escanteio. E vai o Johan mais uma vez, hein? Quem sabe mais um passe para gol, escanteio.
Cobrança do Johan, viajou para a grande área, o desvio é da defesa. E aí é que mora o perigo. Contra-ataque. São três jogadores da Caldense contra dois jogadores do Galo. Zé Welison na cobertura. Zé Welison, gigante. Foi bem no desarme agora, Zé Welison e Caio. Leitura perfeita, né, do Zé Welison, que tem se mostrado muito bem na temporada, né, nesse aspecto defensivo, que é a principal característica dele, né, muito bem fisicamente, uma leitura perfeita nos lances, né, sempre próximo do jogador adversário para fazer esses desarmes, essas interceptações. Foi muito bem porque a Caldense armou um bom contra-ataque no escanteio e vinha com três jogadores contra dois do Galo. Mas o Zé conseguiu induzir bem, né, o atacante da Caldense e depois fazer o desarme ali. Tem escanteio, é veterano na cobrança, Felipe Souza. Autor do gol da Caldense até aqui na partida. Cobrança autorizada, a bola viaja para a grande área. De Santo faz o corte de cabeça. A sobra vai ficar para o Daniel. Marquinhos marca a distância. Daniel volta a jogada com Franklin. Ele inverte o jogo para Marcos Damasceno. Mas a bola de graça para Patrick. Patrick encara a marcação. Dá um chute para frente. Encontra Johan. Dominou no peito. Caiu no gramado. Recebeu a falta, mas houve vantagem, não. Na sequência, a falta marcada. E cartão amarelo para o Natan. Quarto cartão amarelo para jogadores da Caldense. Caio, você já chamava a atenção, né? Do rodízio que os atletas fazem. Faltas. Cada hora um tá batendo em algum atleta do Atlético. É isso, o treinador da Caldense não pede para que os jogadores, né, evitem as faltas, não. Pelo contrário, é um artifício que a Caldense usa muito, né, para evitar os contra-ataques. Né, já quatro cartões, né, na equipe mostra muito bem isso. Confirmar até aqui o número de faltas cometidas, né, já com 15 faltas, né? O Caldense cometeu 15 faltas. O Atlético no segundo tempo, né, até aumentou também seus números de faltas cometidas, já cometeu 14 faltas. E chega com vontade o Atlético pela esquerda, Marquinhos. Rolou, é para Johan, bateu colocado em cima da defesa. Quem vai ficar com a sobra? Otero. Olha aí, vem Otero. Fazendo o seu primeiro jogo na temporada, conversando ali com o técnico Rafael Dudamel. Já já entra em campo Rômulo Otero, que assume nesta temporada a camisa número 7. Até então vinha jogando com a 80, né, Caio? Agora passa a jogar com a camisa número 7. Quem que você acha que vai sair? Ele tem duas opções, né? Ou ele tira um dos dois pontas, Johan ou Marquinhos, ou ele saca um dos centroavantes e volta ao esquema do início da partida, né? Com três meias por trás de um centroavante, né? Olha a jogada do Jair. Sobrou para Johan, trabalhando a bola, a equipe do Atlético, Ricardo Oliveira. Para Jair, abre o jogo com Patrick pela direita, apenas um jogador na marcação, puxou para canhota. Ainda Patrick, apertado, tem que começar a jogada com Igor Rabelo. Como um ponta, devolveu para Patrick. Deu certo, vem cruzamento para a área, corta a defesa da Caldense. Tô gostando do jogo. Tá chegando bem a equipe do Atlético. E aí, Caio, vou ter que te falar que você mandou bem, viu, mano? Vai sair o Ricardo Oliveira já já na equipe do Atlético, não é isso, Felipe? Isso, Pinel, já subiu a plaquinha ali pro Ricardo Oliveira, camisa 99, só que vai esperar a cobrança do escanteio primeiro, né? Jogador alto, tem bom cabeceio, então vai esperar a cobrança, que será feita pelo Guilherme Arana. Torcedor do Atlético se agita na arquibancada, vem cobrança de escanteio. Arana mandou na grande área, segundo pau, Alisson saiu mal. Afasta a defesa da Caldense. Bola vai ficar com Patrick. Um chute para frente. Encontra Johan, domina com o peito. Põe no gramado, já inverte a bola para a esquerda. Mas no meio do caminho havia um defensor da Caldense. Recupera o Atlético. Briga de Santo. Pela esquerda, ataca com Marquinhos. Ainda Marquinhos, prendeu, poderia bater, preferiu o passe para de Santo. Lançou na grande área, de cabeça. Afasta a defesa, sobrou para o Galo. Patrick dominou com a canhota. Ainda briga contra a marcação e o árbitro pegou a falta sobre Patrick.
Falta para cima do Patrick, é falta perigosa, leva perigo, é falta boa para o Galo. E vem a alteração, sai Ricardo Oliveira, entra Rômulo Otero. Alteração na equipe do Atlético, confirmando o Felipe Oliveira, informou, é isso, né? Exatamente, substituição no Atlético, saindo Ricardo Oliveira com a 99, entrando Otero com a 7. Vamos lembrar que o Otero já vestiu a camisa 80, já vestiu a camisa 11 também. E em 2020 vem com a 7, Pinel. E olha só, já vai pra cobrança o venezuelano, hein? Eu ia falar isso, o Felipe se antecipou. Ele acabou de entrar, o primeiro toque na bola do Otero vai ser a cobrança de volta. Não vai surpreender ninguém se já marcar, né? Na primeira bola dele em 2020, já... Do jeito que ele gosta. Até me parece um pouco longe, mas distância não é muito problema pro Otero também, né? Pega muito bem na bola Rômulo Otero. Barreira com 4 jogadores. É a oportunidade da virada do Galo. 28 minutos. Toma distância o venezuelano. Agora tá empatado o jogo 1-1. O árbitro chama a atenção da barreira. Pede para que se respeite a distância. Cobrança autorizada. Vem Rômulo Otero. Capricha, garoto. Bateu pro gol. A bola sobre o travessão foi para fora. É tiro de meta. Tá, vamos dar um desconto, né? Primeiro toque na bola dele na temporada. Se saísse um gol também, a gente ia tirar uma onda danada. É isso. Até não bateu mal, não. A bola subiu, né? Muito, mas... Foi uma boa cobrança do Otero, agora o Atlético volta, né? O esquema que iniciou o jogo, com apenas um centroavante. Esperar para ver quem vai jogar pelo centro. Me parece até que o próprio Otero já entra para jogar centralizado. E o Johan, que costuma ser uma opção para jogar assim, se mantém aberto pela direita, né? O Johan, inclusive, nesse segundo tempo, cresceu muito no jogo, né? Consegue... É muito competitivo, né? Consegue ganhar as bolas ali no campo de ataque e cria boas oportunidades também no ataque, né? Conseguiu finalizar uma bola ali com categoria, quase conseguiu a virada pro Galo. É um bom segundo tempo aí do camisa 20 do Galo. Tô gostando também da atuação do Johan hoje contra a equipe da Caldense. 20 minutos. Tem tempo ainda para virar a equipe do Atlético. Joga melhor o time comandado por Rafael Dudamel. E vem Marquinhos, recuperou a posse da bola. Opa! Falta pro Galo! E de uma posição ótima para a cobrança do Rômulo Otero. Ele pode bater com a direita, pode bater com a canhota. Falta quase ali na entrada da área, mais pro lado esquerdo um pouquinho. E o venezuelano já tá lá para fazer a cobrança, Caio. Mais uma chance, né? Agora aberto lá pelo lado esquerdo. Parece que vai tentar uma batida direta, né? Apesar de ser também uma boa oportunidade para cruzar, mas o Otero, a gente sabe, como você falou, né? Tem repertório também. Pode buscar o segundo pau do goleiro numa batida mais direta ou mais colocada no primeiro pau. Mais uma chance. As duas, né? Primeiras bolas, primeiras participações do Otero em 2020, duas cobranças de falta. Tô vendo a bandeira da Venezuela, lá próximo... De onde está o Otero? Vem cobrança de falta. Autorizada a cobrança. Rômulo Otero tomou distância, bateu pro gol! Defendeu Alisson! Mas foi buscar essa bola também o goleiro da Caldense, hein, Felipe Ribeiro? Ô Pinel, vou te falar, viu? Parece que todo jogo do Galo, o goleiro adversário resolve virar um paredão, né? Lá vai o Otero para a batida do escanteio. Mas antes, ó, o goleiro caiu, pensou em fazer uma cera ali. O árbitro agora corrige o Otero a posição. Mas é ele quem vai para a batida do escanteio, Pinel. O goleiro ia fazer cera, mano. Ele ia sentar e levantou. Você viu isso, cara? Bizarro, velho. Tem escanteio a equipe do Atlético. Rômulo Otero, próximo a bola para cobrança. 31 minutos e 30. O árbitro chama a atenção de todo mundo ali na grande área da Caldense. Cobrança autorizada. Partiu o Otero. Bateu fechado. Desvio no primeiro pau. É novo escanteio. Não. Tiro de meta. E aí o goleiro... Agora o goleiro cai, né, o Caio? É, agora tiro não tem... de meta ele cai. Depois do cruzamento, agora ele pode, né, fazer a hora dele ali...
Vamos ver a cobrança de falta do Otero? Para você que está acompanhando a nossa transmissão. Tá aí, ó. O goleiro foi buscar, rapaz. Quase que ela morre no fundo da rede. Recupera por aqui a equipe do Atlético. Bola para Otero. Entrou bem o venezuelano. Soltou na esquerda para Marquinhos. Encara a marcação, se aproxima da grande área. Mais atrás o passe é para Guilherme Arana. Levou para a linha de fundo. Vem o cruzamento. Era para Di Santo. A bola sai desviada pela defesa. É lateral já cobrado. Arana com Otero. Otero prende a bola. Tenta o passe. Recupera. Boa jogada. Pedala Otero. Leva para a linha de fundo. Tenta o cruzamento. Afasta mal por ali. O jogador recuperou o Galo. O passe foi ruim para Zé Welison. Mas aí está bem posicionada a defesa do Atlético. Recuperou na boa. Patrick está com a bola. Abriu para Johan na direita. Mais atrás o passe para Jair. Se fecha. Reconstrói toda a jogada a equipe do Atlético. Igor Rabelo. Patrick acionado pela direita. Contra Marco Damasceno. Tenta o passe, voltou para Patrick, consegue, encontra Jair de calcanhar, tenta a devolução. Dois jogadores contra Jair. E aí a falta marcada. O árbitro, aliás, o assistente até, né? Acaba pegando a falta do Jair sobre o Marco Damasceno. E vem mais uma mudança na equipe da Caldense. Já já Felipe Ribeiro confirma pra gente. Tem falta veterana no campo de defesa. Cobrou errado. Sobrou para Zé Welison. Zé Welison para Jair. Jair viu bem a passagem de Johan. Levou para a linha de fundo. Vem o cruzamento. Alisson dá um tapa na bola. Sai jogando a Caldense. Pode confirmar, Felipe. Saindo camisa 5, Franklin. Entrando número 15, André Mensalão. André Mensalão na equipe da Caldense. Ataca o Atlético, Johan. Escapou bem, rapaz. Na hora de inverter o jogo pro Arana, pegou mal na bola. Savarino. Olha aí, Savarino vai fazer sua estreia com a camisa do Atlético. Terá 10 minutos pelo menos, né, Caio, para apresentar seu cartão de visitas. É, sai 10, Johan. 15 minutos, né? Mas os acréscimos aí, um tempo razoável, né, para a estreia do jogador que ainda está se aprimorando fisicamente, né, substituir o Johan, que no segundo tempo até cresceu, né, na partida. O Galo que agora já contabiliza 26 finalizações, Pinel, sendo 10 no alvo e 16, né, para fora ou bloqueadas, já é o melhor número, né, de finalizações do Galo na temporada. O jogo que o Galo mais finalizou, tanto a gol quanto no total. Olha a chegada do Atlético e falta marcada para cima do Marquinhos. Pintou cartão amarelo aí na defesa. Não sei se foi para o Guilherme Martins ou para o Moraes. Moraes, camisa 14, amarelado. Falta dura até em cima do Marquinhos. E ali agora, ó, dois venezuelanos na bola, hein? Tanto o Savarino quanto o Otero. Ganhamos aí duas opções para a sequência da temporada. Nunca antes da história do Atlético, dois venezuelanos atuaram juntos na equipe do Atlético, Caio Freitas. Certamente, né? Agora mais um venezuelano chegando para somar no elenco do Galo. Ele bate bem na bola também, né? Fez alguns gols de falta lá no Real Salt Lake, né? Na Liga Norte-Americana. Uma opção interessante também na bola parada do Atlético. Tem cobrança de falta, é em diagonal, em direção ao gol. Quatro jogadores da Caldense da barreira, tem um agachado lá atrás da barreira, inclusive. Otero e Savarino próximos à bola. Cobrança autorizada. Otero bateu. Boa bola sobre o travessão. A pontaria do Otero tá quase bem calibrada. Tá chegando perto, hein, Caio? E na cobrança anterior exigiu uma grande defesa, né, do Alisson. Boa cobrança. E agora bateu bem também, né, essa bola dele, que essa cobrança que a bola desce com muita velocidade, surpreendendo o goleiro adversário, né. Entrou bem o Otero, se movimentando bem também, né, conectando as jogadas com o Marquinhos.
jogando centralizado, uma função que até não fez muito aqui no Galo em sua trajetória. Mas o Dudamel vê também o Otero como esse jogador capaz, né, de organizar o time por dentro ali do meio de campo. Guilherme Arana tabela com Marquinhos. Ganha território no campo inimigo. Ataca o Atlético. Olha a finalização de longe! Rapaz, mas tá abusado o Zé Welison, hein? Aproveitou que a bola subiu, né, e tentou já emendar o chute. Recebeu os aplausos ali dos companheiros em campo. Sai jogando a Caldense, tiro de meta já cobrado. Aperta a saída da Caldense o time do Galo. Igor Rabelo vai ficar com a bola aqui no campo de defesa. Antes havia sido marcado o impedimento do Luiz Henrique. A Caldense parou de jogar, né, Caio? Só defende. Não que defender não seja jogo, mas parou de atacar, para usar a expressão correta. É, pelo menos na minha avaliação, a Caldense produziu bem pouco, assim, ofensivamente durante todo o jogo. Não conseguiu contra-atacar bem, né? Retomou até algumas bolas, mas exigiu muito pouco do goleiro Vitor. Olha a jogada do Otero, era para Savarino, disputa acirrada no campo de ataque do Galo. Recupera a Caldense. Tem que dar um chutão para frente. Porque se posiciona bem a equipe do Atlético em campo, não dá espaços à veterana. Ocupando bem, marcando espaço, o time do Atlético mais próximo do segundo gol do que o seu adversário. Gabriel abre o jogo para Marquinhos ali pela esquerda. Encarou a marcação, consegue o passe para Guilherme Arana. Tabela vai funcionando bem. Boa jogada, bola solta na grande área. Guilherme Arana se esforça, mas a bola corre demais. É só tiro de meta. Na marca dos 39 minutos. 6 por jogar, fora os acréscimos. Deveremos ter aí pelo menos 3 minutos, acredito, de acréscimos neste segundo tempo de jogo. Tiro de meta já cobrado. Zé Welison faz a proteção, a bola sobra para Gabriel, põe no gramado, sai jogando o Galo. Apertado por ali, o Arana teve que recuar a bola para o Vitor, que rapidamente já solta com Gabriel. Pela esquerda, solta rasteiro para a direita, onde estava Igor Rabelo. Já trabalha com Jair. Jair prende a bola. 2 jogadores da Caldense contra ele. Girou bem. Jair soltou para Zé Welison. Recebeu de volta. Jair. Jogada boa. Acionado Otero no círculo central. Leva o jogo lá para o lado esquerdo, onde está Guilherme Arana. Guilherme Arana com Zé Welison. Intermediária, campo de ataque. Rola de lado para Igor Rabelo. Todo o time do Atlético no campo de ataque. Igor Rabelo. A bola para Patrick foi um pouquinho forte. Saiu pela linha lateral. É lateral para Caldense, que aproveita para valorizar a posse de bola. Tem lateral e só agora faz a cobrança. Igor Rabelo pelo alto consegue o desvio de cabeça. A bola não sai. Savarino. É para Otero. Tem Marquinhos. Marquinhos pediu, recebeu, encarou a marcação. O passe. A tabela vai funcionando. Troca de passes envolventes. Cruzamento para a grande área. Cortou a defesa. Voltou para Marquinhos. A chegada é boa. Caiu na área. Não sei não, Felipe Ribeiro. Marquinhos caiu na área ali, hein? Foi falta ou não? Pinel, eu fiquei com a impressão aqui de que ele tomou aquela rasteira, sabe? Aquele passar o rodo ali no Marquinhos. A arbitragem mandou seguir para a revolta da torcida atleticana aqui no Mineirão. E vem o Atlético. Marquinhos viu bem a passagem de Savarino. Na grande área recebeu o venezuelano. Rolou atrás. Era para Di Santo. Antes que a bola chegasse ao argentino, a zaga da Caldense faz o corte. Agora caiu mais um. Falando que está com cãibra. É, Pinel, até ia comentar com você, você disse 3 minutos, mas acho que tem que ser bem mais do que isso. Pelo menos uns 2 minutos a mais aí, porque já caiu várias vezes, já vários atletas da Caldense já caíram ali para receber atendimento em campo. O goleiro, né, em outro momento o jogador no campo de ataque, ele caiu na área do Vitor, gastou mais um tempo, inclusive, né, foi atendido com a maca saiu do gramado dele. Saiu andando, então. Pelo menos uns 5 minutos já, Crespo. O Jair foi beber água, jogou a garrafinha dentro do campo. Tá valendo o jogo.
Bola pelo lado esquerdo, ataca o Atlético. Marquinhos fintou o primeiro, fintou o segundo. Ficou para ele de volta. Trabalha com Arana. Arana recua com Zé Welison. Zé Welison vira o jogo da esquerda para a direita. Onde está Jair? Jair, bom drible do Jair, se aproxima da área. Tentou o passe, mas no meio do caminho havia um defensor. Recupera a bola, cai no gramado, é falta nele. É falta sobre o Jair, 42 minutos. A massa fazendo a sua festa aqui na arquibancada. Mais uma vez na bola ali os dois venezuelanos. Quem sabe agora, cobrança rápida. A arbitragem mandou voltar. Mandou voltar, está sinalizando ali que o Otero precisa esperar o apito. Mas quem sabe agora, hein, Pinel? Vamos lá, Otero, capricha nessa. Eu vou nessa com o Felipe, hein, Caio? Tô sentindo que vai ser agora. Otero, tomando distância. Já vi ele fazer gol dali, viu, rapaz? Rômulo Otero contra três jogadores da Caldense na barreira. Bem em diagonal, lado direito. Otero reclama da distância. A barreira, de fato, adiantou. Toma muita distância, Rômulo Otero. Cobrança autorizada. Partiu para a bola, Rômulo Otero chutou. Rapaz, acertou a cabeça do defensor da Caldense e ganhou lateral. O Rômulo Otero. Patrick para a cobrança. Vai mandar na grande área, toma distância. Vamos, Patrick. Lançou na grande área. Corta a defesa da Caldense. Voltou para Gabriel. Já já o Felipe Ribeiro traz a informação de público e renda. Marquinhos recebe pela esquerda, tenta o drible. Ainda Marquinhos, recupera-se o defensor da Caldense, mas houve o último toque dele. É escanteio para o Galo. Savarino vai para a cobrança da bola. Capricha Savarino. Ajeitou com muito carinho. 44 minutos. A bola viaja para a grande área. O desvio é da defesa do Caldense. Voltou para Zé Welison. Tentou o drible. Ih, rapaz, perdeu a bola. E aí é contra-ataque da Caldense. Vem Guilherme Arana, vem Zé Welison. 4 contra 3. Marco Damasceno tentou o passe. Zé Welison faz o corte. Passe alto, batida para o gol. Gol da Caldense no contra-ataque. Na escorregada do Zé Welison, na bobeada, no campo de ataque, contra-ataque da Caldense, que chega ao seu gol. Na marca dos 44, Caio Freitas. É, rapaz, foram 4 contra 3. Zé Welison até se recuperou, fez o desvio parcial, mas na sequência a Caldense conseguiu chegar ao seu gol. Conseguiu acertar o contra-ataque, né, a Caldense, o time adversário atento ali para conseguir roubar a bola no meio de campo. O Atlético estava com todo mundo lá na frente, né, acampou ali no campo de defesa da Caldense, muito exposto, né, aí uma infelicidade do Zé Welison acabou dando espaço ali para a Caldense achar o segundo gol. Realmente, como você falou, até conseguiu se recuperar ali, bloquear o chute, mas... Na volta ali, o jogador da Caldense acabou acertando um belo chute, né, de canhota no ângulo do goleiro Vitor. Gol de João Vitor, aos 44 minutos deste segundo tempo. Contra-ataque da Caldense mortal para cima da equipe do Atlético. Ainda tem tempo para buscar o empate, 46. Felipe Ribeiro, teremos... Vamos ver quantos minutos de acréscimo. 6 minutos de acréscimo. Seis minutos, Pinel. Confirmando, 6 minutos. É, já era previsto, né, cara? Diante de toda a cera que a Caldense fez nessa partida. É condizente, né, com as paradas que a Caldense proporcionou, né, no jogo. Vem Savarino, tenta o passe para Di Santo. Di Santo recebe, tenta o passe para Patrick. Joga nas costas do lateral direito do Galo. A bola sai pela linha lateral, é lateral para Caldense. Que adotou uma estratégia compacta, segura e que está sendo eficiente até aqui, né, Caio? É isso, até acho que
não marcaram o Atlético tão bem porque o Galo teve muitas oportunidades, né? Acabou não caprichando na finalização o Atlético. E a Caldense nem conseguiu contra-atacar tanto, mas futebol é isso, né? As oportunidades que tiveram, conseguiram explorar, né, os erros do Atlético para marcar os gols. Público em renda, Pinel. Pois não, Felipe. Público pagante 14.757 para uma renda de R$129.939. 14 mil torcedores, a massa atendendo ao chamado neste domingo para acompanhar não só a apresentação do Galo Futebol Feminino, mas também a apresentação de Diego Tardelli esta tarde aqui no Estádio Mineirão. Vem o Atlético, Jair. Abre o jogo na direita para Patrick. Tenta o passe para Savarino, ganha a lateral. O torcedor começa a se manifestar nas arquibancadas. Está impaciente o torcedor do Atlético, Otero. Tenta levar para a linha de fundo. E aí a falta cometida pelo venezuelano. E quase um princípio de confusão ali entre o Otero e o defensor da Caldense. 48, mais 3 minutos. Falta para a Caldense cobrada. A bola viaja para o campo de ataque. Igor Rabelo pelo alto. Ganha a disputa contra Luiz Henrique. Sobrou para Savarino. Savarino com Jair. Faz a proteção. Jair mais atrás para Patrick. Patrick com Igor Rabelo. Igor Rabelo encontra Gabriel. Gabriel abre o jogo na esquerda onde está Guilherme Arana. Guilherme Arana parte para cima da marcação adversária. Zé Welison recebe. Caiu do lado e a falta marcada, mas não, houve vantagem. Marquinhos. Marquinhos devolve para Zé Welison. A torcida começa a pegar no pé do Zé Welison. Eu não acho isso correto neste momento. Mas o torcedor tem o seu direito de se manifestar. Patrick lançou na grande área. A defesa da Caldense. E aí sai todo atrapalhado por ali. O Guilherme Martins sai mancando em tudo, cai no gramado. Posse de bola para a equipe do Atlético. Com um jogador a menos a Caldense, quem sabe agora. A finalização sobre o travessão, chute para fora. É tiro de meta, era o Guilherme Arana nessa aí, ô Felipe Ribeiro. Isso mesmo, Guilherme Arana aparecendo mais uma vez bem ali no ataque. A bola acabou subindo um pouquinho e passou por cima do gol do goleiro Alisson. Caldense com um atleta menos, o Guilherme Martins saiu mancando, tá ali do lado de fora. Cobra o tiro de meta. 49, quase 50. Patrick ganha de cabeça. Sobrou ali pro Daniel. É o Felipe Souza, na verdade, Pinel, que tá do lado de fora sendo atendido. É o capitão da equipe. Obrigado, Felipe Ribeiro. Seu xará tá caído. Bola recuada para o goleiro Alisson. Dá um chutão para frente. Gabriel afasta de cabeça, havia impedimento. Aí tem que voltar a jogada. Ih, rapaz, vai pintar cartão amarelo agora pro Otero. Mas não tem cartão pro jogador da Caldense que tá caindo. Ele caiu pedindo, simulando aí, o desentendimento com o Otero. Impedindo a cobrança rápida também. Poderia ter sido amarelado ali o jogador da Caldense. Primeiro cartão amarelo para jogadores do Atlético na partida. Marquinhos com Zé Welison. Soltou rapidamente para Savarino. Abre o jogo na direita onde está Patrick. Rolou mais atrás para Jair. Cruzou na grande área. O desvio foi da defesa. O árbitro encerra o jogo. Fim de papo aqui no Estádio Mineirão. Vitória da Caldense sobre o Atlético. 2 para a Caldense. Gols de Felipe Souza e João Vitor. 1 para o Atlético. Gol marcado pelo Igor Rabelo. São 5 horas e 55 minutos. Caio, acredito que os números não reflitam este resultado. Embora no placar a Caldense tenha sido vitoriosa, o Atlético teve muito mais volume de jogo. E não é querer defender, não, mas um pecado hoje esse resultado. O empate, no mínimo, seria o mais justo. É, o Atlético produziu, né, para pelo menos empatar o jogo, até para vencer.
teve, né, mais posse de bola, finalizou muito, teve até uma melhora, né, no sentido de da forma mesmo como as jogadas foram criadas, né, trabalhando bem a bola, com mais velocidade em relação aos últimos jogos. Mas fica também, né, o adendo que o que faltou foi o capricho no detalhe, né? Isso, na verdade, o detalhe é o mais importante, né? Finalizar bem as jogadas. O Atlético terminou o jogo com 10 finalizações certas e 17 erradas, né? E poderia ter tido um aproveitamento melhor dentro desses números para fazer mais gols. E defensivamente também, né? Por mais que o time tenha feito uma partida segura, tenha dominado a maioria do jogo, né? O jogo em sua maioria do tempo, o Atlético acabou errando em momentos cruciais, né? Tanto no lance do pênalti, inclusive, a gente ainda nem teve a confirmação se realmente foi, né? Mas um lance que o Atlético estava muito exposto. Foram até dois lances parecidos, né? O Atlético foi com tudo ali na bola parada, né? No caso do primeiro gol. E no segundo, atacou com muita gente, mas acabou não se protegendo bem ali, né? A Caldense conseguiu tirar a bola, lançar para frente, e aí tinha muito espaço, né, para correr. No primeiro lance, no primeiro gol, o Marquinhos até conseguiu chegar na marcação, mas fez o pênalti. No segundo, o Atlético acabou perdendo a bola ali no meio e não conseguiu, né, evitar a jogada de ataque da Caldense, que até produziu bem pouco, não jogou defensivamente, o que é válido, mas dentro da proposta que tinha a Caldense, até não conseguiu contra-atacar tanto quanto eles esperavam. O Atlético conseguiu fazer um jogo até bem seguro por isso, mas enfim, aí é o futebol, né? A Caldense, diferente do Galo, conseguiu, né, acertar bem os detalhes do jogo nas chances que tiveram. Acertaram as finalizações e também um destaque para o goleiro, né, da Caldense, fez defesas importantíssimas ali no segundo tempo, principalmente. Atlético que volta a campo na próxima quinta-feira pela Copa Sul-Americana na Arena Independência, 9:30 da noite, recebe o Unión da Argentina, precisando reverter uma vantagem de 3 gols a favor dos argentinos. Depois de enfrentar o Unión, haverá um recesso, não haverá jogos, não teremos jogos, melhor dizendo, no Campeonato Mineiro, no final de semana do Carnaval. Depois do Unión, próximo adversário será o Afogados pela Copa do Brasil, na quarta-feira de cinzas, dia 26 de fevereiro. Próximo compromisso pelo Campeonato Mineiro, confirmando aqui a tabela, o Atlético volta a jogar pelo Campeonato Mineiro no dia 1º de março contra o Boa Esporte em Varginha, às 7 horas da noite. É isso. Agradecemos a todos que nos acompanharam até aqui, desde as 2:30 da tarde, a TV Galo ao vivo, trazendo muitas informações, a entrevista coletiva de apresentação do atacante Diego Tardelli, a apresentação do Galo Futebol Feminino às torcedoras e aos torcedores presentes aqui no Estádio Mineirão e a partida pela 6ª rodada do Campeonato Mineiro entre Atlético e Caldense. Daqui a pouco, ao vivo, na TV Galo, no Twitter, no YouTube e também no Facebook, a entrevista coletiva do técnico Rafael Dudamel. Caio Freitas, obrigado pela sua companhia e até a próxima. Valeu, Pinel, obrigado pela companhia, agradecer ao torcedor que nos acompanhou também, né? Torcer para que o Atlético consiga se recuperar rápido, né? Tem uma decisão muito importante na quinta-feira, dessa vez no Independência, né? E o Atlético precisa, né, de um milagre, mas a gente sabe que o Galo, nessas situações, até costuma crescer, né? Vamos torcer para que dê certo, o Atlético consiga 3 gols, talvez até já virar ali com 4 gols para se classificar na Sul-Americana. É isso, a todos, muito obrigado pela companhia até aqui.